Foi no ar? Opa, beleza, pessoal, boa noite, boa noite. E aí, Vitão, beleza? E aí, voltou, hein, cara? Voltei. Demorei, mas estou de volta. Ficar viajando pra Europa, fazendo tour. Foi pegar teu equipamento lá na Ásia, Tailândia. Na Tailândia. Buscar na Tailândia, isso aqui é o show. Trouxe um equipamento monstruoso aqui, viu, cara? Ah, agora fica mais fácil, né? Pra nós interagirmos com os nossos... Convidados, com tá os chique, nossos, né, ouvintes. Tá chique, né? Né? É, temos que evoluir, né? Ele só não é pré-histórico. Só não é pré-histórico, que nem eles. Eles são pré-históricos. É uma diferença, né? Mas estamos aí. Torto, tá tudo bem, Torto? Tudo certo. E aí, Torto? E a nuvem aí? Tá funcionando direitinho? Tá tudo certo? Tá funcionando tudo certinho, por enquanto. Se não serviu, tá na nuvem lá. Se não vai dar tela azul aí, lascou. Ainda mais do que ele tá tomando um Guaraná diferenciado ali, aí já viu, né? Ele dá umas bugadas ali, vocês vão entender qual que é. Bom, mais uma semana, pessoal. Obrigado por estar acompanhando a gente aqui. Mais uma segunda-feira. Vamos que vamos, energizada. Começando aqui, a gente já vai segurar aqui essa galera aqui, ó. Esses pré-históricos aqui, a gente já vai falar deles. Vamos falar um pouquinho deles. Muito, né? Hoje vamos falar muito deles. Muito deles. Hoje está na Berlinda hoje, né? Hoje é truco. Hoje é truco, né? Truco. 6, 12, 24 e vai. Infinito. E vai. Nossa, vai infinito. E aí, vamos falar do Estúdio Audit, né? Estúdio Audit. Estúdio de conteúdo. Você que quer gravar seu podcast, fazer sua palestra aqui, audiobook, fazer sua palestra por vídeo, conferência, tudo mais aqui, suas produções, aciona aqui, como é que faz? Então, só entrar em contato com o Audit Estúdio de Conteúdo. Só ligar no telefone 3232-3030, 3232-3030 e falar com o nosso querido amigo Anderson. Um abraço, Anderson. Abraço, Anderson. Eu decorei esse número semana passada. Eu vi, você tava lá. Esse número, viu, Anderson? Decorei esse número, hein, cara? Você até recebeu ligações, que eu tô sabendo, viu? E até clientes aí, viu? Só porque eu falei o número. Tem que ver se a voz do Vita fica melhor aí. E aí os clientes começam a ligar mais aí com a voz. Isso aí. Voz de house dele aí. Barbearia Pontual. Aí. Ó, o Torto não foi lá ainda na Barbearia do Pontual. Olha lá. Eu fui lá. Ó, visual novo. Visual novo. Você foi lá no shape, né? Opa, no shape. Trabalha muito bem. Muito, olha. Olha, ó. O cara entrou lá, ó. Britney Spears e o Backstreet Boys aqui, ó. Dá um papo. O cara é top. Fabio, você é ninja, cara. Você fez milagre aqui. Você é melhor que o Dr. Ray aqui, viu, cara? Opa. Mano, sem fazer plástica, resolveu o cara aqui, viu? Deu melhor que o martelinho ali. Conselheiro Nebers 622, do lado da lotérica. Já corta o cabelo, isso. Para o estacionamento ali e aí estacionamento no local. Dá pra ganhar uma grana, hein? Dá, opa. Dá pra ficar rico ali de boa. Santos Nutrishop, Odilon Fusarca 10. Queratina com O, Complexo B, promoção da segunda-feira. Esse cara tá doidão, viu? Tá doidão. Ele e ainda mais agora, hoje vai ter descontos pré-históricos. Hoje ele vai lançar daqui a pouco um produto e um desconto melhor aí, maior, por causa que temos pessoas pré-históricas aqui. Pré-históricas. Que precisa muito. Calma, não é farmácia. Não é farmácia. Ele é farmacêutico. Ele é farmacêutico. Também. O Samu também não tá aqui hoje, então assim, calma. Vamos chegar lá, né? Biane Brigadeiros. Biane com seus brigadeiros. Biane Rude, é um abraço. Só entrar lá no Instagram, Biane Brigadeiros. Vários combos, promoções. Doce adoidado, brigadeiro com vários tipos de sabor lá. E tem que fazer isso. Um novo aí, né? O Torto que é bom de fazer essas coisas, né? Depois você ensina lá, Torto, uma receita. Eles podiam pegar umas dicas aí com o nosso querido Torto aí. Ele faz um vegano aqui, bem doido, aqui, diferenciado. Muito bom. Crocante. Fantástico. Deixa eu ver um pouco diferente aí. Mas é isso aí. Pode falar. Antes de mais nada, manda aí o antes sinal. Que eu esqueça, agora que eu vi que a nossa querida, sabe quem tá? Quem sabe quem acabou de entrar e deu boa noite? Quem? A nossa querida Valdete! Então, lembrando da Valdete, nós temos que dar o parabéns para quem? Para a doutora! Ô, doutora Isabel! Fez mais uma primavera semana passada. Parabéns! Doutora, tudo de bom, muita paz, saúde. Eles já vão falar, viu, seu Valdete? Calma. Você teve aqui e a gente já puxou aqui teu histórico, hein, Valdete? A capivara tá aqui, ó. Olha o tamanho da tela, tá já tudo aqui. Já vamos ver a prova do Enem que ela fez com aqui. Vocês ofereceram esse chazinho pra Valdete quando ela teve aqui? Oferecemos, mas a Valdete falou que o diretor, no, o presidente... O presidente não deixava. Ela falou, o CEO tá vendo aí, já viu, vai dar ruim. O CEO... O presidente tá de olho, E aí, Lúcio? E hoje é pré-histórico. Hoje todo mundo, nossos telespectadores vão ver quem? O homem que não perde um. Esse cara parceiro de amizade, de pessoa, de música, de eventos, de tudo mais, né, cara? E esse aqui também, né? Esse também. Esse aqui é até de copo com a gente. Esse é bom de copo. Esse aqui, quando a gente
a banda toca e bebe, a gente não sabe se a banda bebeu mais que ele, ele quer mais que a banda, não sei, fica ali pau a pau. Você vai aprender a tocar e já tá na banda, velho. É. E hoje vocês são amigos de caneca, né? É, isso aqui, ó. Vem aqui, Tuz, aqui, ó. Vem aqui, Tuz, aqui, ó. Aí, ó, eles aqui, ó. Aí, ó. Só eu que tô sem nada, porque hoje eu não posso. Você é um cara light, você é um cara light agora. E hoje tá aqui, ó, Marcelo Tramontini e Dorival. Exato, os famosos dinos. Presidente e o vice-presidente, os caras estão aqui, tão... Caraca, aqui. Ó, acabamos de falar quem era que estava presente, metralhou, cara, olha lá, tá bombando. Ah, opa. Olha lá, Valdete, boa noite, Valdete. Valdete, querida. A Sandra Pires. A minha esposa. Aí, ó. Opa, patroa. Já aí. Sabemos o assunto. Primeira dama. Já cortou alguns assuntos, amiga. Décio Santos. Oh. Marco Della Mônica, a Valdete de novo. Marco boa noite, Marcos. Danilo Sebastião. Ô, oh, Danilinho. Opa. Alexandre Badu. Esse foi o primeiro, tá lá. Meu tio. Badu, tio. Ah. Meu tio. Ó, olá, estamos na primeira fileira, ó lá. Opa, camarote, hein? Ó, Renato Azevedo. Oi, tá? Renatão. Ó, e hoje, Tató, estamos... No... Ó, e o Marcelo tá falando aqui, ó, duas lendas. O Danilo, Danilo Sebastião. São duas... É, dos dinossauros. Não pode falar camarote, depois a gente vai explicar. Depois a gente vai explicar a história do camarote. Agora aí, né? Isso. Não, por isso que legal, agora que eu tô entendendo por que tem umas naftalina ali no canto, né? Porque é uma... Depois a gente explica a história do camarote, que foi lá em Oliveiras que aconteceu, isso, né? É. Um carnaval de Oliveiras aí que a gente vai explicar. Depois a gente vai falar que samba que deu esse negócio aí. Ô, oh, rapaz. A gente vai explicar. A gente já sabe pra quem vai perguntar, porque a esposa dele tá olhando, tá acompanhando, então a gente vai na sua. O que, que você. Tá, ela tá fazendo uma janta lá, tá distraída? Não, ela tá vendo lá na tela. Falou pra mim que ia colocar. Rolou uma gota na testa aqui. Rapaz, não quero questão. Cara, é um prazer ter vocês aqui. Vocês são da casa aqui, ó. Vocês têm a chave da casa aqui, show de bola. Grande amizade, parceria de vocês. Obrigado de novo por ter vindo aí. Vocês estão convidados toda hora aqui, todos os eventos. Parceiros, né? Vocês mandam. É um prazer a gente estar aqui. Opa. É, eu já estive aqui uma vez aqui. Não tinha o Vita ainda. Yes. Primeira vez com o Vita, mas tava o Glauco aqui também. O Glauco tem uma engordadinha aqui. Glauco pós-Covid. Mas é sempre um prazer. É sempre um prazer estar aqui. E hoje com o Dorival, um grande parceiro. Opa. Aí. Nós estamos desde o início. Oh. Desde da fundação aqui. É verdade. Né? E estamos juntos aí. E o pessoal que está assistindo a gente também. Show. Aí. Todos os dinossauros aí, bastante representativos. Isabel Gomes, boa noite, pessoal. Ô, Isabel também, Dina. Dina. Nossa, aí, ó, reforçada aí, mais uma Dina. É mesmo? É, show. Mais uma Dina. Ó, é, as Dinas estão mandando bem pra caramba. Pela Mônica, eu vou ter que falar aqui, ó. Vou ter que falar que senão eles vão ver depois, ó. Eles estavam falando que vocês demoraram, que vocês estavam fazendo maquiagem. Pô, abafa casa aí, meu. Quem falou isso? Foi o Marcão? Foi o Marcão. Marcão também gosta de um blush, viu, meu? Renato Azevedo, na área. E aí, bom, 2024, você já tem um monte de projetos que vocês vão explicar pra gente aqui, pra galera que vai acompanhar. Tem os dinossauros aí participando, a galera que não é dinossauros, mas acompanha todas as ações de vocês. Tem muita coisa boa pra 2024, que já aconteceu e tá acontecendo e vai acontecer ainda aí pra, nos projetos que vocês têm. Mas antes de começar 2024, já logo na seriedade do projeto, explicar como... Vocês falam que foi 2023, isso. Porque vocês tiveram aqui o ano passado. E aí, como é que foi? Vocês falaram muitas ações, o projeto a gente acompanhou muitas de perto aí com vocês. E no final do ano a gente não pôde estar junto, no mesma data, vários eventos com a gente lá e cá. Isso foi diferenciado, mas como foi um resumo de 2023 aí que você fala assim, cara, esse foi o que resume os dinossauros de 2023 nas ações, que é sempre com êxito que vocês fazem, né? É, 2023 foi um ano perfeito pra gente. Por que a gente disse que foi perfeito? Primeiro porque a gente conseguiu cumprir todo o calendário. 100% do calendário foi completo. E nós tivemos algumas diferenças entre o ano de 2023 e os anos anteriores. Quais são essas diferenças principais? Primeiro, nós começamos a realizar alguns eventos autorais, né? O que são autorais? Eventos que antes a gente só fazia a ponte com alguma associação... E nós começamos a realizar o nosso próprio evento. Boa. Como foi o caso do Dia das Crianças o ano passado, que esse ano o Dorival vai falar... Páscoa, com, né, a Páscoa, é. Como, e o Dorival vai falar de 2024 agora, que ele tá à frente desse projeto aí. E a segunda vertente muito bacana foi realmente essa pauta feminina que a gente começou a trabalhar, capitaneado aí pela Valdete, que montou um time forte. Show. Das Dinas, né?
e que também trouxe alguns eventos para o nosso trabalho. Fora isso, nós montamos mais dois projetos. O projeto chamado Doação e Rede de Informação, onde ao invés da gente só levar a cesta básica entregar, fazer a ponte para uma associação, nós começamos a entregar diretamente para as famílias de algum outro projeto, só que levando alguma informação. Boa. Ou levando alguma informação de saúde, ou dos direitos da mulher, ou sobre qualidade de vida. Então, nós começamos a associar as entregas à informação também. Levar qualidade, conteúdo para essas, empreendedorismo e outras atividades. E um segundo projeto que é capitaneado pelo Helder, um membro nosso da comissão, que foi assim um espetáculo ano passado, que se chama Cuidar e Cuidar-se. Então, além da gente cuidar, do nosso projeto Cuidar, a gente também tem que se cuidar. Boa. Então, esse projeto, ele trouxe para a associação, no ano passado, vários eventos, trilhas, canoa, vários eventos de qualidade de vida, que tinha a intenção não só de trazer a qualidade de vida, mas integrar o time. Legal. Isso foi um espetáculo, porque participaram, além dos integrantes, participaram também parceiros desse nosso evento. Legal. E a gente vai repetir isso em 2024, né? E a gente está numa pegada agora, quando a gente começou o nosso projeto lá em 2018, né? A gente começou tudo numa brincadeira, numa coisa muito gostosa, mas sempre foi uma coisa mais amadora. Mas nós fomos dando passos mais largos, mais consistentes, viramos ONG, né? E agora a gente sente que tudo que a gente está fazendo está se profissionalizando mais. Sim. E a gente tem precisado... Se reinventando. A gente precisa cada vez mais do nosso time, das nossas pessoas, da nossa equipe, para as pessoas se apropriarem um pouquinho e a gente conseguir cumprir esse calendário e até ampliar. Né? Então foi bacana nesse quesito. Além de 100%, nós começamos a trabalhar mais os nossos próprios eventos e trouxemos também a pauta feminina e de qualidade de vida para o nosso time, para a associação, que foi um ganho assim espetacular. Show de bola. A gente teve as dinossauras aqui também, né? A Valdete, a Isabel, representando todas as dinas aí, né? Então, assim, a gente viu que também o projeto ele foi incrementando, era uma necessidade. Porque, assim, a mão ali da mulher é bem diferente, a visão é bem diferenciada. Então, quando junta ali e faz essa... Se completa. Né? Com certeza. Um mix ali, um completo, fica melhor ainda. Se completa. Vocês tiveram você falou assim, entrou mais uma dina aqui no grupo, você falou assim... Isabel Gomes. Tá, e no Dino tá entrando mais, porque já é tudo macaco velho, né? Nem macaco, é Dino velho, né? Os macacos é histórico esses caras aí, né? É veiaco demais esses caras. É. Cabe espaço pra todo mundo aí. Cabe, lógico. Então, eu queria contar uma historinha aqui. Não é do carnaval ainda, calma. Não é do carnaval. Vamos chegar lá. Carnaval. Ah, tá. É de carnaval, mas não daqui. Vai chegar no carnaval. Então, esse é o especial. Não, esse fica já começa aí. Por aí, então vai. Não, teve uma virada de chave. Que foi assim, a gente era um grupo de amigos, a gente já estava fazendo caridade, né? Certo. Mas aí não tinha virado ONG nem nada. A gente virou ONG porque, putz, na pandemia começou a ter muito depósito, né? Que o pessoal começou a ficar, né, querendo ajudar o próximo e tal. E a conta do Marcelo... eu fiquei aí, preocupado com o japonês da Federal. Nossa, como é que eu justifico? Vamos conversar aqui. Ou a gente vira ONG e vamos prender o Marcelo. É. Ou a gente dá um passo pra frente, ou a gente fica como tá, porque não dá mais. Porque não dá pra conviver com uma conta ruim de pessoa física. A gente vai ter que... A profissionalização, como eu falei. É, a gente vai ter... Então a gente tá sempre se reinventando, mas o dia que ficou marcado, que foi o dia que a gente virou essa chavinha, a gente tava na banda do Jô. Um abraço, Jô. Um abraço ligeiro. E a gente tava... Aí o Jô, que é uma pessoa muito carismática do Marapé, ele tem uma banda há muitos anos, né? Que se chama Banda do Jô. Então, naquela época, as bandas ficavam nos bairros, né? Agora mudou de uns anos pra cá. Sim. E aí, de repente, o negócio, a gente foi homenageado pela banda dele. Então, escrito dinossauro, com uma badá bacana. Aí, de repente, a gente tava no Marapé, né? Que é o bairro da gente, com uma turma enorme. A gente bombou a banda, assim. Aí o Marcelo foi subir pela primeira vez para falar. Você imagina a gente desde 11 horas da manhã tomando Guaraná. Tomando Guaraná. Só no Danone. Que legal, que legal. O jogo quer que você suba lá para falar. O jogo quer que você suba. Tá fácil. A gente agora tá um pouquinho conhecido aqui. É lógico, na época, caramba,
dinossauro. O que, que é dinossauro, né? Aí, Marcelo, sobe lá, né? Ah, Marcelo subiu pela primeira vez depois da igreja, que a gente veio da igreja, uhum. São José Tadeu. O Marcelo lá tinha uma grande importância. Eu sempre fui bagunceiro. Mas o Marcelo foi lá subir, né, meu? Ele subiu lá no... Aí falou bem pra caramba, meu. Falou bem e tal, tá lá. Aí na hora que ele desceu, passou por mim e falou assim, a gente pode muito mais. Viu? Mas é visão, cara. Olhou de cima. Olhou de outro ângulo. A gente tava começando os trabalhos sociais, né? Sim. A gente tava começando os trabalhos sociais. Tava numa pegada muito legal, as pessoas se incorporando ao trabalho. E cada vez mais a gente sentindo a necessidade de dar um passo para frente. Sim. Né? E aí tinha essa questão também da doação pro Pix, né? Caía numa conta física, na minha conta. Sim. Não que as pessoas não confiem, mas é muito não, complicado. Até justificar. Você precisava estruturar isso. Sim. Você precisava ter a própria Sim. conta para que os valores caíssem nessa conta, fossem administradas separadamente. Sim, as pessoas exato. Vissem que estava indo para aquela conta e de uma era um pessoa. Trampo. Até porque vocês postavam direto as ações e as prestações de conta toda hora. E a prestação de contas. É para falar, tá aqui. Tá ainda aqui, fazemos, viu? A gente, todo ano, desde o ano passado, né? O que a gente faz? A gente faz a Assembleia Geral, que é um evento onde nós juntamos nosso time de frente, a nossa linha de frente. A gente realiza a Assembleia Geral, mostra todas as contas, tudo encadernadinho, os comprovantes fiscais, as contabilidades todas, e realizamos a aprovação. Depois dessa Assembleia Geral, a gente faz uma live na semana seguinte, aberta para quem quiser assistir. E falando de, resumidamente, a gente tem um cara, o Décio, né? Abraço, Décio, deve estar assistindo a gente Décio aí. Santos. Décio é o cara que cuida da nossa estatística. Boa. Minuciosa. Show. O cara, se ele se perguntar, inclusive isso é importante nas nossas reuniões, se você quiser saber quais são as associações que nós mais ajudamos. Olha, essa aqui, tantas, essa aqui foi uma quantidade menor. Quantas ações nós realizamos? Quanto nós arrecadamos? Top. Quanto Perfeito. Foi para cada? Ele sabe tudo. Essencial. Tudo estatístico. Caramba. E aí... Na semana seguinte a gente faz essa prestação de contas pela live e a gente deixa todos, absolutamente todos os nossos documentos fiscais à disposição para quem quiser vir dar uma olhadinha. A gente Ótimo. Toma um café, mostra tudo direitinho. Cada centavo ele é contabilizado e comprovado para o documento fiscal. Isso é muito isso é top, isso é show. Isso é show. E antes de chegar em 2023, 2024, que a gente está na transição ainda, né? Sim. Aí passou, vem dezembro, aí vem janeiro, vem carnaval. Ô, oh, rapaz, carnaval. Passou bem de carnaval? Carnaval de que ano? De que ano? Carnaval de que ano? Carnaval de que ano? Foi ou não foi? 2019. Ronaldinho, é que o diga, né? Se ligar pra ele aqui, ele vai falar o certinho, né? Pré-pandemia. Rapaz, Ronaldinho da Lula. Acabou de entrar a Dorilene Mingolelli. Minha irmã. Olha lá. Podemos falar, podemos continuar do carnaval, senão algo aqui que... Ou a família inteira aqui no... Boa, chamei a família toda, um beijo pra mim. Tá bom. A audiência hoje vai bombar. Essa aqui, ó. Ou aqui, ó. Essa aqui, caipira, ó. Gente. Essa aqui, ó. Fica tranquilo. A gente corrige. A gente corrige. Então, vai. Me ajuda aí, gente. Mas no carnaval de 2019. 19. No carnaval de 2019. Foi bem no carnaval de 2019. Foi. Estava eu e minha esposa, deixa eu ver. Mas aí você viu pessoas, várias pessoas famosas. Você estava onde? No Rio, né? No Rio. E aí você viu. Ah, meus amigos. Coisas com, você viu coisas com o Paulo Oliveira. Mas como que era o samba enredo? Aliás. Para não falar da Paola, para não. Vamos comer o samba enredo, era bom? A Paola Oliveira, infelizmente, eu não vi. Ah, entendeu? Mas, assim, posso contar essa história? Você que manda, claro, cara. Que pode. Passa agora até aqui. Aqui é o espaço de vocês. Vamos chegar no 24. Eu tinha Marcelo sabe disso, eu tinha uma grande vontade de ir pro Carnaval do Rio de Janeiro, né? Uma coisa de infância, adolescente, que era aquela coisa, antes do Carnaval se acompanhava, tinha o disco de vinil das escolas, do samba do Rio de Janeiro. Uma vitrola ali, mano. Então ficava aquela coisa e tocava. Então, a gente sempre acompanha uma coisa regional, tipo assim, pô, a gente é a União Imperial. Sim. Né? Mas o Rio de Janeiro, né? Também já fui no Carnaval de São Paulo, mas o Rio de Janeiro é diferente, era uma vontade grande, né, de ir, né? E realmente eles foram pro Rio de Janeiro, lá pro Carnaval, e ficaram lá quantos dias que vocês ficaram? Foram cinco ou seis dias. Bom, eu queria ir pro desfile, aí minha mulher não gosta muito de carnaval, aí eu fui e fiz um bate e volta pro Rio de Janeiro. Boa.
Eu fiquei já com um avião, cara. Na data de boa. De manhã, quando era de noite, eu tava na escola de samba, no outro dia eu tava voltando. Caraca, que louco. Foi assim mesmo. Foi assim mesmo. Aí a gente foi e tal, encontrou eles no hotel e tal, e eu tava com aquela adrenalina mil, assim, tinha trabalhado de manhã. Aí tava, né? Aí chegamos lá no carnaval, pô, a gente ficou na frisa, aí ficou... Nós com as respectivas, né? E mais o Marcão com a doutora Isabel, né? Sim. Nós tudo lá na frisa. Aí de repente eu olhei assim, né? Tô no Rio de Janeiro, cara. Na frisa com meus amigos. Pô, fui lá, tomei uns negocinhos. Quando eu voltei, cara, aí deu ruim. Aí minha mulher, coitada, uma santa, né? Ficou comigo lá, né? É, fora da frisa, né? Aí, uhum. né? Quando eu voltei, encontrei ele, que eu fiquei um tempinho alto. Eu voltei e falei pra ele, a Paola já passou. Aí falou, Dorival, ela já tá na casa dela. Diogo já levou, sabe o Diogo? Já levou. O Diogo já levou. Na casa dela. Diogo Uber. É mesmo? Aí virou um clássico. É, virou um clássico. Mas aí eu sou zoado. Mas aí tem a história que ela ficou perguntando depois, né? Então, explica aí pra galera agora. Aí os meus amigos, né, que são muito legais. Muitos amigos, isso aí é amigo, já começaram bem amigo. É, bem amigos. Aí eles já começaram a inventar, né? Aí o Marco Aurélio, raspa, o mais sacano de todos. Quando eu tava ruim, ele me jogou água gelada. Rapaz, quase que eu infartei já. Aí ele falou assim, pra mim. Na outra semana a gente já tinha voltado do Rio. Dorival, a Paola ficou lá na frente da frisa e falando. E a gente não entendia o que ela estava falando. Aí, de repente a gente entendeu. É, o que, que ela falou? Cadê o Dorival? E o Dorival tava game over. Tava no game over. Mas aí tem o Ronaldinho também, não tem? Ah, o Ronaldinho chegou. Vocês imaginam, cara? O Caipira chegou lá. É o gaúcho, não, eu cheguei gaúcho. Lá. Bom, aí eu falei pra ele assim, ó, o Ronaldinho ali. Aí, todo fino, né? Porque é. Meu, cara, você é europeu, louco, né, meu? Muito bom. Cara é europeu, né? Classic, ele é classe. Ele é assim. É. Como assim? Cara aí Marcão. Eu fui no Marcão, né? Que o Marcão já é mais que nem eu, né? O Marcão, o Ronaldinho lá. Nem o Marcão deu muita bola, não. Pô, aí eu falei, ô Ronaldinho. Não deu bola. Ô Ronaldinho. Não deu bola. Ô Ronaldinho! Tinha escola de samba, tudo, e o Ronaldinho fez assim. Pô, e não foi legal. Botei uma praga nele, uma semana depois ele ficou preso no Paraguai. É que ele tava paisando. É, né? Meu. Descobriu ele, porra. Ele chegou lá no Paraguai, teu grito. Não, chegou, não. O grito dele chegou lá no Paraguai. Chegou no Paraguai. Esse cara, ó, achamos ele. Nunca mais quero ver aquele cara. Achamos ele, né, cara? Achamos ele. Esse ano vocês foram pro Rio? Você foi pro Rio? Fomos pro Rio, mas em novembro de 2023, agora. Tá. Não no carnaval, mas fomos. Você também, o Marcelo é festeiro também, cara. Marcelo gosta. Ele é um festeiro discreto, mas é um discreto. Cara festeiro. Ele é o famoso... É, ele tá lá quando vai ver, mas se olhar o carinho dele, tá em todas. É, tá em todas. Adora samba. É onde está o óleo, sempre aparece. Não sabe samba. Alemão no samba. Tem uma festa aí que a gente recebeu uma foto. Cadê os veados? Só tava ele e o copo, assim. Foi aqui. Ah, ué, tem uma banda tocando. Não, mas vocês não vão ouvir. A gente chegou. Você não tava, a gente chegou tarde, cara. Chegou tarde? A gente tava tocando no Guarujá. Lembra? Foi no aniversário do. Foi. Do Cláudio. Aí o que acontece? A gente tava no Guarujá e não conseguimos chegar aqui. Chegamos, era 7h30, né? Foi. 7h30. Chegamos no final de tudo. No finalzinho. Não, mas tinha bebida ainda. Mas é? Tinha deste lado e do outro lado ainda. Tinha deste lado. Não faltou nada. Tinha tudo. E aí, 2024. Agora vamos falar das ações de 2024. Fazer uma bagunça aqui pra dar aquela climada. Não, pra dar o clima, né? Fusarca, velho. Com dinossauros é bagunça. Sim. É assim mesmo. Senão não é gente. Eu vim hoje aqui pra me divertir. Boa, isso mesmo. Viu, Valdete? Os amigos. A Valdete tá tranquila, hein, cara? Viu? Vou entregar tudo aqui. Isso, Valdete. Daqui a pouco, ó. Daqui a pouco o Marcelo vai falar da Valdete aqui. Viu? É, vamos. Vai falar um pouquinho. Entendeu, Valdete? É assim. A Valdete fala aqui como fica assim. Oi, o doutor Marcelo. Doutor Marcelo. Não, mas doutor Marcelo, qualquer coisa ele vai. Não. Desculpa, doutor. Desculpa. Não. Será que o doutor Marcelo pode falar? Então, Valdete, já viu, né? Então, quando vocês vierem aqui no Outubro Rosa, é assim que tem que ficar. É. Já tá com o alvará aqui, fica tranquilo. Agora é manda bola, 2024, vamos falar por etapas das ações que já rodaram, como é que foi, o que tá rodando e o que vai rodar.
Manda a bola aí. A gente começou com uma Assembleia Geral, a nossa Assembleia Geral, que é uma prestação de contas e uma confraternização. Fizemos algumas pequenas doações, nós já realizamos. Boa. E a gente, nós começamos o nosso calendário mesmo depois do Carnaval. Sim. Né? E nosso primeiro grande evento agora é um grande desafio, porque o ano passado nós fizemos uma festa de Páscoa para mais ou menos umas 60, 70 crianças do Projeto Esculpir. E esse ano a gente vai fazer uma festa de Páscoa para quase 300 crianças. Caramba, na Zona Noroeste. E o Dorival pode falar um pouquinho, porque o Dorival é que está à frente. Esse ano a gente está colocando para os eventos a coordenação de cada membro do nosso time, da nossa comissão gestora, à frente de um evento diferente. Boa. E o Dorival tá inaugurando o nosso grande calendário, o calendário principal, com essa festa de Páscoa. E nós tivemos também, entre agora a festa de Páscoa e a nossa Assembleia Geral, nós tivemos a subida lá do Monte Serrat. Né? A gente, você mandou lá. Nós fizemos um cuidar e cuidar-se, só que subindo o Monte Serrat para agradecer o ano de 2023 que Show. Nós tivemos. Legal. Né? Legal. E abrir o ano calendário de 2024. E foi bastante gente legal. Além do nosso time, nós levamos alguns parceiros e foi um encontro assim, muito bacana, muito legal. Show, né? Mas bola. Dorival pode falar um pouquinho sobre o projeto da Páscoa. Mais de 300, Dorival. Olha a resposta, hein? Que legal, hein? Rapaz, muito legal. A gente está se reinventando. É, né? Boa, tópica. E andando para frente. Isso que é legal. Bom, primeiramente, eu acho que você fazer uma alegria para uma criança é uma coisa incrível. Fora né? da curva. São crianças do pré, primeiro e segundo ano. Caramba. Da escola Pedro Crescente, que é lá da Zona Noroeste. E nós estamos tendo um apoio incrível da Dona Sônia, professora Sônia, diretora, né? Porque mesmo sendo aqui, diretora, ela... Olha, ela Tortão, pode mandar. Então, a diretora Dona Sônia está dando um baita apoio para a gente, ela na escola, e a gente participou, no final do ano passado, de uma festa de Natal, para essas mesmas crianças, que do nosso grande amigo Valdinei, que ele faz festa de Natal todo ano com a esposa dele, e a gente foi lá, participou como parceiro, né? A gente ajudou. E aí, no meio da festa, com as crianças, tudo, e é festa com brinquedo, né? Uma estrutura legal, brinquedo inflável. Pô, você aí... Tá distraindo o cara. Pô, tá, distraindo. Tá abrindo o Guaraná ali, cara? Não, meu, é fogo. Deu uma quebrada, amiga. Quebrou. Ainda bem que vocês ouviram os bastidores, mas ó, só de falar que é o nosso servidor, que é o torto, vocês já vão entender, né? Então, pô, agora até me perdi, tô brincando. Pô, você não vai oferecer um guaranazinho aí pro nosso... Abasteceu o Guaraná. Abasteceu? É só tirar a caneca. Caneca do Dorival, pô. Tá aqui, ó. Pode falar aí, Dorival. Tá aqui, doutor. Então, aí a gente resolveu, né, se espelhando... Quer Guaraná também, Marcelo? Um dedinho. Marcelo é assim. Pronto. Daqui a também. Falou que só ia tomar Coca-Cola. Aí, a gente resolveu fazer essa festa de Natal, né? De Natal não, de Páscoa. Ele tá preocupado com o Guaraná. É. Pronto. Então, vamos falar sério. Vai ser no dia 23/3, né? Uma semana antes da Páscoa. Boa. Então são quase 300 crianças e a gente vai ter lá um grupo também que chama Hamburgada do Bem. Que é uma moçada muito legal. É o pessoal que trabalha para a Hamburgada do Bem. Que trabalha para a Hamburgada do Bem, que é um também... É um outro projeto lindíssimo. Um projeto lindíssimo. E é uma molecadinha nova. Legal, e cara. Eles vão lá e eles fazem um trabalho de ficar... Recreação. Entendi. Para animar a galera toda. Então, faz aquela maquiagem, põe aqueles cabelos vermelhos, azul, que agora posa na molecada. Ah, sim. Aquela borboleta... E tem os brinquedos, como eu falei, inflável vai ter. E tem os monitores. Fica um monitor lá com a turminha do pré, outro do primeiro ano. Então tem essa molecadinha que fica lá cuidando. E remete muito a gente, porque a gente também, quando era da igreja, a gente era criança cuidando de criança. É claro, lógico. Isso é uma coisa mais legal que tem, é muito legal. E vai ter pipoca, vai ter um dia diferente. Hot dog, sorvete. É diferente.
Vai ter um doce da Páscoa. Olha, vai estar presente. Show, cara. Vai ter o nosso Gibassauro. Gibassauro. Feito aí, a gente pode falar aqui, não pode falar para as crianças, né? Não. Mas representado aí para o nosso querido Rico, que é um artista. E ele personifica o nosso, nosso Gibassauro aí, incorpora mesmo o personagem. É verdade. Muito sério, porque ele é um ator mesmo, né? Então ele incorpora mesmo. Ele incorpora mesmo, muito legal. E vai ter uma hora do coelho, que vai entregar a caixinha de bombom, vai entregar um pirulito de chocolate das nossas parceiras, né? Quer falar por nós? Pode falar o nome? Claro, pode, deve. Dona Lendinha, Fátima, né? Dona Lendinha e Fátima, que vendem doces portugueses, né? Olha. Estão sempre nos nossos eventos, vocês já devem ter trombado com elas lá. Elas adivinham o sabor português, se vocês digitarem aí no Instagram, ou coisa, vocês acham lá. E elas vão doar para a gente 300 pirulitos de chocolate. E tem também a Baimá, a Marcela, que vocês conhecem bem também, que é uma parceirona também de igreja parceira com a gente, que está fornecendo 3 kits de 50 brigadeiros para a gente sortear entre as pessoas que estão doando entre o dia 20, entre o dia 1 de março e 20 de março, que por top. Pix. Então a gente vai fazer um sorteio. Essas pessoas estão doando, a gente está dando um número para cada R$10 doados. Perfeito. E a gente vai fazer sorteio desses kits aí para não é nem para estimular, mas não, é para agradecer mesmo essas pessoas. Uma retribuição. Uma retribuição, né? Lógico. Aliás, eu muito queria legal agradecer também, porque a gente fez uma rifa. A rifa era 3 dias vendidos. Eu vi, cara, eu vi. Eu postei 2 vezes, eu falei, Marcelo, marca a gente, marquei 2. Aí ele não marcou mais, eu falei, estourou, caraca, mandei a copa. Foi 3 dias, muito legal, dinossauro. Cara. Muito, muito legal, obrigado. Cara. Muito legal. O que a gente faz, o pessoal acredita na gente. Isso é muito. Nossa, não tem preço, né? Lógico. Não acredita na gente. Né? Nem a gente esperava. Muito legal, foi rápido. Comentários aqui, o comentário aqui tá bombando também. Foi muito rápido, muito legal, cara. Sério mesmo, porque a gente, na página dos VAPs lá, a gente foi compartilhando 2, 3 vezes no máximo. Lúcio, isso tem acontecido com todos os nossos eventos. Que legal, acredito. Eventos que a gente vai ter um próximo evento depois desse daí, que é a Feijoada Solidária. O ano passado nós tivemos também. E os eventos, quando a gente coloca para vender, e a gente fala assim, olha, a gente coloca geralmente 1 mês antes. A gente fala, é para esgotar em 1 mês. Sim. Teve evento que a gente esgotou na primeira semana. Que legal. E isso é gratificante. Não só porque facilita o nosso trabalho, porque a gente já atingiu a meta que a gente queria, mas também porque a gente percebe que as pessoas confiam no nosso trabalho. É uma tradução de segurança, uma credibilidade, a segurança. É uma tradução. Porque as pessoas estão gostando do que a gente está fazendo. Confiança, cara. Né? Afinal de contas, esse trabalho ele tem 2 grandes objetivos, que é ajudar, né, e nos confraternizar. Sim, exato, que é juntar a galera. Tanto é que o nosso lema é, né, a amizade nos une, a fraternidade nos move. Então esse é o grande lema do Clube dos Dinossauros. Não, perfeito. Como que, por exemplo, você falou assim, vamos estar na escola da Zona Noroeste, na escola X. Aí, como que vocês determinam, essa é a escola? Então, dessa vez foi tipo assim, a gente viu um evento anterior, como eu falei, no Natal, tá, do Valdinei e da Georgia, um casal lá sensacional lá. Tá. E aí, eles são um casal que são nossos amigos. Perfeito. E fazem parte dos dinossauros. Mas eles têm um projeto solo deles, no final do ano, que é uma festa de Natal. Tá. O Valdinei já se vestiu de Papai Noel. Valdinei, não vou contar essa história. Vou olhar até pra câmera. Valdinei, não se você conta que a ilusão de várias crianças. Eu não vou contar essa história do Papai Noel. Já foi duende também. Ah, rapaz, o Papai Noel estava muito ruim. É um cara incrível. Mas ele é um cara incrível. Ele nem foda do Papai Noel. É um cara incrível que chegou com as calças caindo. Graças a Deus as crianças ainda falou assim, viram. Amarra minhas calças, Dorival. Sobrou pra ti. Não, ele não me chama de Dorival, me chama de Dori. Dori. O coelhinho não usa calça, se liga aqui. Então, ele não quis ser o coelhão, tivemos que contratar um coelho. Então foi assim, a gente viu o que ele fez, né? Entendi. E se espelhou. Lógico. E vimos o público-alvo. Público-alvo, que é um público-alvo extremamente carente. É, a região ali sim, necessita. Carente e afetivo. É. Foi, aquela festa foi linda. Recíproco ali, né? Umas crianças assim, você vê. Todos com a melhor roupinha, sabe? Assim, tudo arrumadinho. Se dedicando para aquele dia, né? Se dedicando, sabe? Um dia diferente deles, né? Participar. Um dia diferente. Inclusive, a gente agora, no próximo dia 15, a gente vai estar nessa escola, né? Eu e Marcelo. Sexta-feira agora. Sexta-feira agora.
uma semana antes da festa. Por quê? Porque é tudo feito certinho, né? Perfeito. O pai ou a mãe ou o responsável, eles têm que autorizar a criança aí na festa, bom, né? Legal. E a gente só entra a criança. Só entra a criança. Não entra acompanhado pelos pais, quem faz o controle são as próprias professores da escola. Que isso legal, perfeito. Segurança pra gente. Não, a escola, ela apoia a gente. É, isso que é legal, cara. E muito organizada. Dona Sônia, isso é muito nota legal. 10. Sônia, nota 10. Show, legal, e cara. Uma pessoa totalmente, ela quer ver aquela comunidade feliz. As crianças muito dela legal, feliz. Né? Muito legal, muito legal. Show de bola. E aí, o que acontece? A gente vai fazer essa festa toda com as crianças e tal. E tentando melhorar uma situação do ano passado. Aliás, a gente está conseguindo, né? Que a gente fez para 70 crianças, agora vai fazer para... Cara, que pulo, que pulo. Uma adrenalina doida. Um pulo que deu, né? E a gente só está... E a gente só está tendo essa segurança de dar esse passo a mais, porque o ano passado a gente percebeu justamente isso que eu tinha comentado agora, essa credibilidade nossa. Nós programamos uma festa para 70 e a quantidade de caixas de bombons e de doações que nós recebemos excedeu 3 vezes mais do que a gente precisava. E aí nós acabamos ajudando mais 2 associações, sim, além legal, da nossa. Que legal. Então nós chegamos ano passado... E aí, aquela velha frase, né? A gente pode mais. É, a frase lá de cima do palanque. Pode mais. A frase lá de cima. Eu nunca vou me esquecer disso. Que desceu do palanque veio na minha direção. O que será que ele vai falar? Resumiu. Do Oliva? Resumiu. Pode mais. Resumiu. Até, tá vendo? E é verdade. É verdade. Você sempre pode se reinventar e poder mais, né? E eu ia falar que no dia 15, a gente vai estar lá na escola para entregar as autorizações para os pais, né? Que é a festa na outra semana, dia 23. E... eles vão levar para casa tudo, mas a gente vai levar o coelho da Páscoa, que a gente contratou, que vai estar no dia 23 e no dia 15 eles vão também. Ele vai também. Dia 15 também vai. Também vai. Então a gente vai fazer uma apresentação, vai falar um pouco para as crianças, para motivar as crianças. Sim, para ver. Dar aquela... Porque a Páscoa, como o Natal, é uma coisa que tem um... Né, tem um sentimento ali, uma coisa lá, tem uma coisa, né, diferenciada. Na cabeça da criança, isso, né? Isso. E vai chegar aquela coisa pra atormentar os pais, né? É. Eu quero ir na festa. É. Tu bota o isqueiro lá. O coelho que me deu. O coelho falou pra mim ir na festa. Apresenta o coelho e fala, não, o coelho mandou assinar essa bagaça aí. O coelho mandou assinar. Então, vai ter no dia 15 e no dia 23 vai ser a festa. Legal. Então é tudo um trabalho que a gente vê que tem uma pedagogia, tem uma coisa... Sim, uma preparação que ninguém uma imagina. Uma preparação, né? Uma coisa, porque lidar com criança é prazeroso, mas é complicado. É delicado, né? A gente está aprendendo, pra né? Você ver como... As pessoas que sabem, né? Como nós... Como a gente se apega nos detalhes, né? Nós realizamos aí exaustivamente, às vezes com maior frequência, mas reuniões online, às quintas-feiras, para organizar tudo isso. E a gente já... Para esse evento, nós já fizemos aí acho que umas 7 ou 8 reuniões aí. É, né? Fora as que a gente, que nós já fizemos diretamente com a dona Sônia, com a diretora. Da escola, né? E todos os detalhes têm que ser pensados. Tem criança que não pode comer doce? Sim. Tipo de doce? Qual tipo de doce? Qual tipo de problema que ela tem alimentar? Como identificar isso, né? E que tipo de alimentos a gente não pode dar uma caixa de bombom? Que tipo de alimento a gente pode dar para substituir para essa criança, né? E assim vai, vários pequenos detalhes. O transporte dos voluntários, a gente vai para a zona noroeste, tem gente que não tem condução, então a gente vai ter uma van disponível no dia para levar legal, todo o time, para levar as coisas que a gente precisa. Sexta-feira a gente já tem uma logística em que a gente vai ter que levar parte das coisas. Então, as pessoas às vezes veem a pontinha do iceberg, sim. Mas o todo, toda a organização, são detalhes absurdos, pequenos detalhes que fazem a diferença na hora de você executar a ação, de executar o evento, né? Isso a gente tá se especializando, né? Tá, e é prazeroso, né? Tipo assim, a gente vai entregar lá, vou dar um spoiler, vai entregar lá uma cenourinha para as crianças, então a gente confeccionou. Imagina. Já comprou, vai lá, você compra. Cada detalhe. Mas isso aqui, cada detalhe pequeno, entendeu? Sim. Aí você se transporta. Volta no lugar da pessoa, né? Sou uma criança agora. É, uma criança. E a gente também era uma criança que não tinha muita condição. É verdade, você põe no lugar. Então você põe no lugar, né? Pô, será que iria gostar? Pô, na hora o coelho vai dar uma cesta lá, vai dar a cenoura para as crianças. Criança, pô, o coelho deu a cenoura! Pô, né? Sim, legal, o sentido, isso é o aí sentido. É o sentido das coisas. Sim. Isso vai ser legal.
a gente conversa, põe na reunião. Às vezes você vai viajar, faz uma reunião. Ó, Dorival, você vai ficar igual, Marcelo. Ah, não, não. Mas então, a ideia conversa, é essa. A ideia é essa. É botar a criatividade e deixar ela voar aqui. Deixa ela voar. Deixa ela voar. Volta pro chão. É, fala, isso aqui é legal, mas na outra, beleza. E olha, uma coisa legal que o Padre Chico falava muito nas festas das crianças que eram realizadas na Igreja São Judas, eu vi recorrentemente ele falava isso nas entrevistas, ele falava assim, isso aqui hoje, essa festa grande, não vai resolver o problema, muitas vezes, dessas crianças, mas é um dia diferente, é um dia de alegria, é um dia marcante, em que a gente está levando um pouco de amor e esperança para essas crianças. Uma renovada para criança. Então, pode parecer uma bobagem, mas isso faz uma diferença enorme. Tem crianças ali que se não receberem aquela caixinha de bombom, aquele pirulito de chocolate que elas vão receber aquele dia, elas talvez não vão receber nada nessa parte. Isso afeta a saúde, cultura, muita coisa da criança. Saúde mental, tudo. Agora é a hora que ela vem e falou, opa, caramba, eu fui vista, né? Caramba, olha, teve na minha região. Olha, eu tive afeto, amor, tive, né? Alguma troca, isso é muito. A energia ali. A energia, isso é incrível. E você vê a felicidade dessas crianças numa festa de Natal do Valdinei. Eu até, foi por acaso, peguei um momento, um pedacinho de um filme do Papai Noel chegando. Tinham várias crianças, mas três crianças que estavam bem próximas do Papai Noel, encantado. Em câmera lenta. Se vocês virem a cara encantado, de alegria em câmera lenta, uma criança chega a colocar a mão na boca assim, ela, assim, olha, não tá acreditando que o Papai Noel tá chegando. Parte com o coração de qualquer outro. Dá um tapa na cara do. Às vezes você faz um monte de coisa pra estar naquele momento, tá cansado, acabou, tô cansado. Acabou. Fala assim, cara. O cara dá um tapa e fala, não, amigo, esquece os problemas. Esquece os problemas. Tá num problema, olha aqui, ó. Olha só, renova. É uma energia, é um negócio muito intenso mesmo, né? Muito legal. A gente tem os cuidados de fazer, mas tratar com criança é. Você tem que ter uma situação muito diferente, assim. O ser humano em si, né? Aí tem uma etapa, você fala assim, que o adulto, ele tem o detalhe da coisa, ele é mais crítico, né? Isso. A criança, ela não tem a autocrítica ainda, né? Ela tem a dificuldade de o encantar, né? Isso. Que é assim, você fala assim, a gente se preocupa com um grande detalhe, aquela coisa que quem tem filho sabe. A gente fala assim, caramba, vou pegar no Natal, vou dar um presentão pro meu filho, aí você fala assim, caramba, ele deixou de canto. Você dá uma roda do carro, vai brincar o ano inteiro. O ano inteiro com aquilo ali. Entendeu? E isso não é valor financeiro. Isso aí a gente fala assim, cara, a criança tem aquele. Exatamente. Ela surpreende. Ela não tem uma regra. Exatamente. Ela não tem uma regra. E para você ver o tamanho da nossa responsabilidade, né? Como a gente trata tudo com muita responsabilidade, nessa organização de pequenos detalhes, a gente já pensou até nas sobras desse evento. Se houver sobra, seja de salsicha, seja de pão, perfeito, seja de sorvete, de caixa de bombom, daquilo tudo que foi doado para os nossos apoiadores, para os nossos integrantes, nós já temos uma instituição de lá da Zona Noroeste mesmo, um projeto que trabalha com empoderamento feminino, da Fabiana Mota, um projeto lindíssimo, realizado lá na Zona Noroeste. Ela vai estar presente prestigiando o nosso evento. Que legal. E nós já entramos em contato e a gente já alinhou com ela que a sobra, se houver sobra deste evento, vai para as crianças dela também. Perfeito. Então, nada. Absoluta. Perfeito. O ano passado, nós dividimos, foi uma parte para o Aliados do Bem, que faz alimentação para moradores de rua, e foi uma outra parte para uma outra associação que eu não estou lembrado agora. Mas nada, absolutamente tudo é aproveitado e vai para alguma associação. Na semana passada, a gente estava com os Masterchefs, o Lampião e o Vice. Eu vi. Né? Grande Pietro aí, Franklin. Cara, os caras arrebentaram aqui. Valeu. Eu vi vocês. Né? Show de bola. Os caras deram uma aula aqui. Eu falei para eles, pô, eu vou ficar no canto ali, porque eu deixo os caras falar, que os caras eram só metralhando aqui. Deu fome pra caramba. Eu assisti, mas deu fome pra caramba. Cara. Né? Eu e a minha esposa, a gente assiste muito legal, cara. Direto, muito legal. Cara. E assim, era o campeão e o vice aqui, fala, cara, como assim? E não foi combinado, né? Não foi. O Pietro não foi combinado. A gente não fez um cronograma. Ah, Pietro, vai lá. É claro que a gente convidou, porque ele falou assim: ele veio pra dar um abraço. Ah, vou dar um oi lá pro Frank e tal. E aí o Vitor não pôde vir, porque tava se tratando, ela tava na Europa, né? Tava lá fora. E aí, assim, aí que aconteceu, falou, Pietro, já que você veio cumprimentar ele, você vai ficar até o programa. Não, sério. O Vitor vai poder vir, você vai ficar. E aí ficou, cara. Falei, cara, aí quando foi ver, foi a melhor coisa. Assim, foi incrível. Muito legal, cara. Muito legal. E um dos temas que o Pietro abordou quando ele veio fazer o podcast, depois na semana passada, foi justamente isso, que é a sobra da comida. Então, assim, quando, você lembra? Quando ele falou assim, justamente o que vocês estão falando.
que ele diz que o pessoal vai, corta uma cenoura, pô, isso aqui eu descarto. E aí é onde poderia ter uma ajuda, um auxílio. O Franklin comentou que muitos restaurantes, infelizmente, faziam ou devem fazer ainda isso. Então, assim, eu sei que para o restaurante é difícil esse, né, esse comprometimento. Então, assim, quando a gente vê pessoas como vocês que pensam nesse lado e falam assim, não, olha onde vocês estão indo. Você fala assim, cara, eu já estou pensando se sobrar. Como, quando está vendo uma coisa proveitosa, tem gente que é maldosa. Ah, mas se sobrar, fala, não, pode acontecer de sobrar, mas assim, não vai sobrar, mas não vai ser descartado. Já vai para cá, ó. Sim. Já, ou seja, vou cuido aqui, cuido ali, blindo, tá blindado a ação. Isso é muito legal, cara. É, quando a gente fala sobra, né? Tudo que é calculado, nós temos no nosso grupo gente que tem experiência com alimentação industrial, o Luiz, o Décio, muitos têm expertise em outras áreas, e quando a gente calcula, todo evento que a gente calcula geralmente 10 a 15% a mais. Sim, segurança, porque segurança. É melhor, às vezes, sobrar um pouco do que faltar. É lógico. Olha que dor no coração a gente vai ter se chegar uma criança nessa festa e não tiver uma caixa de bombom para entregar para essa criança. Perfeito. Então você precisa ter. Sim, só que você precisa ter calculado nisso tudo, organizado nisso, já algum lugar para você destinar. E assim, não é qualquer lugar. Claro. É um lugar que vai dar a destinação correta se houver sobra. E sempre, na maioria das vezes, ocorre um pouco de sobra. Nos nossos eventos, Feijoada Solidária, no ano passado, sobrou feijoada para confecção de 40 marmitas que nós entregamos na rua no final. Olha aí. Na rua do mercado. Na rua do mercado. Isso é incrível. A gente fina, todo mundo cansado, suado, querendo chegar logo em casa, mas falar assim, gente, vamos completar nossa missão. Claro, claro. Isso perfeito. Cada grão de arroz, de feijão aqui, a gente vai ser destinado para um fim correto, foi para a rua. E o restante que estava em natura foi para o Aliados do Bem, que é uma ONG que prepara a alimentação para moradores de ruas e famílias em vulnerabilidade social desde a época da pandemia. É um parceiraço nosso, a Mônica. Nossa, Mônica. Um abraço, Mônica. Muito porque muita gente procura o caminho mais fácil, né? Ou seja, o caminho mais fácil é só atravessar a rua. E o mais correto é dar a volta no quarteirão. Então as pessoas falam assim, pega aqui, descarta, ninguém vai ter, tô cansado. Não, cara, que eles falaram, vamos completar a missão. Qual que é a missão? Pô, mas a gente já não fez. Fez, mas tem mais um pouco aqui. Podemos ajudar mais um pouco. Sim, sim. Se a gente parar até o final. E tudo é recíproco, né? Porque assim, a gente acha que não é visto. Como você falou assim, cara, o potencial, como você usou a frase aí do começo, a gente pode muito mais, pode muito mais. A gente sempre acha que a gente fala, não, cara, mas pô, não vira isso aqui. Não, sempre tem alguém vendo. E sempre tem alguém que fala, caramba, não, eu vi vocês aqui numa ação, cara, tô aqui pra ajudar. Cara, eu queria participar. Sim, cara, tô dentro. Sempre tem isso. E Lúcio, tem um cara na nossa comissão chamado Robson. Ele e a Karina cuidam realmente da contabilidade da nossa associação. E ele é um cara que a gente percebe, às vezes, extremamente otimista, né? E às vezes a gente tá conversando, porque a gente não dá um passo maior do que as nossas pernas. Então a gente tá realizando um evento, a gente tá administrando o nosso caixa. Olha, a gente tem que deixar uma reservinha pro próximo, porque senão a gente não realiza o próximo. Não começa. Mas não pode deixar de cuidar desse. Não, então onde a gente pode tirar, onde a gente pode colocar, e a gente vai administrando. Perfeito. Já houve casos da gente chegar assim e falar assim, né? Caramba, gente, o caixa tá baixo. Estralou. Será que a gente vai conseguir? Aí ele sempre fala assim, Deus vai mandar mais pra gente. E manda. Rapaz, na semana seguinte, brota. É uma doação. Que legal. Duas ações mais generosas, tudo. E aí eu falo assim, gente, ó, o caixa chegou a tanto e tal. Aí eu falei pra vocês chegavam. Eu falei, então, olha, dá uma relaxada, dá pra. Mas pelo que vocês fazem, cara, é recíproco. É uma coisa conjunta, de quem é do bem vai ajudar a quem é do bem, entendeu? Sim. É uma coisa, um conjunto de coisas. Como é que tá aí, Vitão? Aqui tá bombando. Ó. Será que eu falo ou será que eu não falo, hein, Valdete? Eu acho que tem que falar tudo. A Valdete falou assim. Tudo tem que falar. Eu recebi uma boa recompensa para falar do presidente naquela ocasião. Ai, ai, ai. Olha aí, Marcelo, olha aí. A Valdete tá corajosa, porque corajosa da internet, porque quando tá aqui não tava, hein? Não tava. Não, tava assim, não. O presidente tá olhando, aí tava reta aqui, tava. Não, eu quero ver na próxima. Não vai ter oportunidade de voltar aqui. Eu quero ver na próxima. O Maurício. Carvalho falou, faltou o Guaraná do Durval para ele se soltar. Olha lá, olha lá. E ó, quem entrou também foi quem? Almir Nostri. O cara do CrossFit. Mandou um abraço para você, Marcelo. Tu vai explicar essa história. Opa, e agora quem falou em Kyoshi, eu quero saber uma história de umas...
Eu tô fazendo uma piada. Depois, mais pra frente, você vai contar essa história para nós. Ele teve a oportunidade de contar a versão dele e não contou. Então olha aí, Almir. Agora vamos saber a verdade, hein? Aqui a gente deixa a oportunidade pra todos, viu, Almir? Você falou, aí aqui controvérsia, falou, então esclarece aí, né? Exatamente. Então agora, eu como não pude comparecer, eu vou saber da verdade pelo nosso presidente. O Dino do crochê aqui. O Dino da agulhada. Não é nem do crochê, é o Dino da agulhada. Como diz um amigo nosso, né, o Paulo, o que vale é a versão mais engraçada. Boa saída. Sempre. Uma boa saída. Vai ter que contar a versão? Pode contar agora? Você vai contar agora? Então, o Almir... Ele é um parceiro meu de época de um grande hospital, nós trabalhamos juntos. Ele falou que há mais de 30 anos. 30 anos, então. Este ano faz 30 anos que nós começamos a trabalhar num grande hospital aqui de Santos, né? E nós fomos contratados juntos, nós trabalhávamos na área de segurança do trabalho, né? Então a gente estava fazendo um processo de seleção, passamos e fomos fazer o exame médico, né? E... ninguém me falou nada, mas eu naquela época jovem, tinha 23 para 24 anos, falei, pô, mas ninguém pediu coleta de fezes e urina. Eu não vou perguntar, jovenzinha, eu não vou perguntar para a recrutadora não, vou levar. Vou tomar atitude. Aí fui lá, no dia, coletei a... Vai dar merda. Exame lá, embrulhei, bonitinho, e levei, né? Aí os dois juntos lá para passar pelo médico, ele olhou e falou, cara, te pedindo isso daí? Eu falei, não pedindo não, mas eu trouxe, eu trabalhei em outra empresa que pediram. Então tá. Aí o médico chamou ele, né? E primeiro ele foi no médico, depois ele saiu, aí me chamaram. Aí eu falei assim, toma conta aí pra mim, por favor. E fui pro médico. Aí quando eu voltei do médico, ele tinha jogado fora. Então, não precisava, né? Sabia que não precisava, ele tinha jogado fora. Mas ele me perturba 30 anos. 30 anos ele conta essa história para todo mundo. Nós estivemos juntos esse final de semana com um grupo bastante especial lá da... Reviver lá. Hospital na Costa, um grande hospital. E a gente brincou com isso daí, né? E a gente falou, 30 anos. Inclusive, vê aí no Google, bodas do quê? Bodas em Pérola lá, e começou a tirar. Eu falei, olha, você não contou, você teve a oportunidade de contar não a história contou. Lá, agora eu vou contar a minha versão. Ele não contou ao vivo, ele contou nos bastidores aqui, ó. Nos bastidores, né? Sim, a sorte é que a gente não tá. A gente não é maldoso, a gente é zoeira, mas não é maldoso. Então, os maldosos, a gente tava ligado e deixando falar. Ele fala, ele contou exatamente isso aí nos bastidores, ele contou. Aí no ao vivo ele deu uma editada. Aí eu falei assim, ué, contou diferente, deixa ele a versão dele. Ele foi mais clássico ali, né? Mas o cara do crochê mais classic, ele, né? Ele concordou, né? Até agora não falou nada ainda, né? Daqui a pouco. De 30 anos de coletagem. E aí, quais as próximas ações do após Páscoa que já tem aí? Qual o cronograma? Vai ter a feijoada solidária, né? E aí, o Marcelo que tá mais à frente desse. A feijoada solidária. A gente vai repetir o sucesso do ano passado, né? Vai ser feito lá na Associação dos Moradores do Condomínio na Costa, que é aquele conjunto de prédios que tem ali perto da Senador Feijó. Sim. Senador Feijó. Tem uma Paguete Coelho ali. Isso, ali mesmo. Ali tem uma associação. Teve outros eventos ali. Aliás, um abração para a Dona Márcia. Nós vamos realizar quase todos os eventos esse ano, esses eventos de confraternização e sociais, de beneficentes, nós vamos realizar lá na associação. A Dona Márcia, ela é uma pessoa, a gente tem que falar isso aqui, ela é uma pessoa incrível. A gente conheceu a Dona Márcia através da Aline do Instituto, do projeto Pequeno Lucas, que é outro projeto incrível. Ela é uma abnegada, né? A agenda dela, a gente já pediu, tentou falar com ela, a agenda dela é... E tem projetos que dão uma liga incrível e deu uma liga. Legal. Nós já fizemos evento com ela. Tem um outro evento que eu não vou falar, que eu não vou dar spoiler, porque é com a Valdete, como vê aqui, porque é uma outra parceria. Tá com crédito, hein, Valdete? É uma outra parceria que vai ser feita num evento para as mulheres em maio. Tá. E através dela a gente conheceu a presidente dessa associação, que é a Dona Márcia, que é mãe de uma pessoa que trabalha com a Aline também. E a Dona Márcia, ela é uma entusiasta do social, do terceiro setor. E é uma pessoa incrível, você pode ficar horas ali conversando com ela. E aí a gente fez um evento com ela, fez outro evento com ela, aí ela começou a falar, nossa, vocês são incríveis. Aí começou a dar 50% de desconto pra gente na locação do salão. Legal. E aí ela, numa conversa à parte assim, ela perguntou pra gente,
o que, que vocês pretendem, qual a necessidade de vocês, né? A gente falou assim, olha, a gente tem necessidade de arrumar um local para guardar as nossas tralhas, porque às vezes a gente começa a acumular coisa e a gente sobra. Muitas vezes a gente não pode ficar, acaba doando para outro, mas aquilo ainda tinha serventia, vai fazer falta, né? Aí ela, amanhã no evento de vocês, eu quero falar com vocês. No dia seguinte no evento, ela levou a gente lá no canto, abriu uma porta, um baita depósito. Ela falou, isso aqui serve para vocês, para guardar as coisas de vocês? Eu falei, ué, serve? Ela falou assim, então tá emprestado para vocês, vocês podem ficar aqui. Eu vou dar a chave da associação lá da porta, da frente. Que legal. E a chave aqui, e vocês podem entrar aqui quando vocês quiserem. Deu a chave da associação. Caraca, e da porta. Legal. Que show, cara. Além da credibilidade, confiança. A confiança. Inclusive, nós estivemos hoje lá montando umas prateleiras, que a gente teve que comprar umas prateleiras para o próximo passo levar a comissão lá para a gente organizar. Sim. O depósito. É uma mulher incrível que a gente tem que ressaltar aqui, porque a gente precisa de mais Donas Márcias nesse mundo aí, né? Que não, ajudem, e o espaço é muito legal ali, viu? O espaço é muito top. Muito ali. Legal. Incrível. A gente fez eventos, a gente tocou lá, fez vários eventos, estava presente lá. É, né? Sim, sim. Foi que a gente pegou um com um vocalista interino, o Glauco estava, eu tava trabalhando no SAMU lá, e depois a gente fez o último evento, você estava lá. Tava, e esse evento, essa Feijoada Solidária, vai acontecer em abril, dia 20 de abril, ela já é um evento beneficente para confraternizar o nosso time, os nossos amigos, as nossas famílias, e também para arrecadar fundos para este próximo evento das mulheres em maio, que a Valdete, junto com o time dela, já está organizando aí. Então, então é assim, cada evento que a gente monta já é para o nosso Perfeito. Próximo passo. Né? E a gente vai reeditar 2023, uma bela de uma feijoada, música, alegria. E, ó, então temos que chamar a Valdete aqui antes de maio para ela vir. Está convidada, está feita a agenda dela, só ela mandar o WhatsApp aqui, já era, de rola. E vamos ela para ela falar sobre. Aliás, é um evento que vai ter a participação da Aline, quem sabe não vem as duas aqui para falar, né? Aline tem que vir aqui. Aline tá. Já chamamos várias vezes, hein? Demorou, né? Já chamamos várias vezes, hein? Ela fala que a Aline, às vezes tá em São Paulo. Falei, pô, fica tranquilo, vai no teu tempo aí direitinho. Uma agenda bastante complicada e tem o Luquinha, né? É, a gente sabe. A gente teve no evento do Natal lá. Foi. Cara, incrível. Meu, fora da curva ali, que veio aquela a família ali. Ali foi sensacional. Eu terminei quando eu falei pra eles, a gente tocou. Eu falei pro pessoal da banda, eu falei assim, tem muita gente maldosa, gente que pensa negativo, gente de todo tipo que não é naquele momento. As pessoas são do bem, mas não estão do bem naquele momento. Sim. Deveriam ficar 5 minutos aqui dentro. Só pra ver, só pra ficar no palco aqui, olhar pra baixo pra Exatamente. Ver a oportunidade e o momento bom que você pode superar e retribuir pra galera. Exatamente. Porque eu falei, cara, ali não tem preço. Quando a gente acabou, a gente falou, cara, ali não tem preço. Eu ainda fiquei lá ajudando no som, lá, eles ficaram ajudando lá, porque... Ah, o Papai Noel vai chegar, elas ficaram preocupadas. Falei, não, fica tranquilo. A gente resolve. Música a gente resolve. A gente coloca o som, coloca o Papai Noel, fica como trilha lá, não sei o quê. Desmonta o palco, a gente vai com a caixa de som até ele acabar aí. Aí tirar foto, aquilo lá não tem preço, cara. Não tem. E eram crianças ali também, então assim, isso não tem preço, cara. Não tem preço. Não só quando é criança, mas assim, a ação, né? A ação, ela move muita coisa, né? Quando vocês falam. Quando você vê o sorriso da galera agradecendo ali uma coisa, você fala, cara, não tem preço, né, cara? E ali vai muito além daquelas crianças, né? Sim. É, ali você atinge também as famílias, as mães, momento ali, né? Quem tem a tutela, porque são pessoas, são guerreiras. Rotinas dedicadas ali. Que estão ali o dia a dia com aquelas crianças, dando amor, Sim. dando atenção 24 horas por Sim. dia. E, de repente, aquele pequeno momento ali é um momento em que elas podem relaxar também um pouco, né? Certo. Podem se divertir junto com a família. É incrível. Aliás, como você falou, é impagável você ver aquilo ali. A gente fala, cara, não é Mastercard, não tem preço. Não tem preço, é um retorno, né? Que depois que passa tudo aquilo naquela vida que você tá fazendo, você fica pensando, caramba, né? Quando eu acabei, eu falei pra eles, falei pra minha esposa em casa, falei, cara, a gente gosta do que faz, né? A gente, quando vai tocar, a gente baixa os músicos lá, incorpora lá e vai que vai, né? Mas, e quando a gente vê a galera cantando, e quando você tá de frente olhando, você fala assim, você viu o que o Marcelo falou. As famílias, assim, tipo, naquele momentinho lá, ele falou, opa, tô relaxando aqui, tô custando, tô legal. E aí você vê a atenção que eles têm também. Então você fala assim, meu, aquilo lá não tem preço. Por isso que eu falo, muita gente deveria vivenciar, não estar ali, tipo, na situação, mas assim, vivenciar, olhar e falar, caramba, eu tenho que parar de reclamar. Porque assim, eu reclamo muito e faço pouco, cara. E às vezes as pessoas falam assim, ah, mas eu não tenho condições de ajudar. Ajudar
Não é só financeiramente. Ah, não, pode ser um trabalho incrível que vocês fazem, levando a música de vocês, o tempo que vocês têm, largando família, largando tudo para ir lá fazer algo beneficente, para ir lá cantar para aquelas crianças, para aquelas famílias, nos nossos eventos que vocês já cantaram, né, inúmeras vezes. Então isso é incrível. Você pode doar de várias maneiras. Várias maneiras, né? Você pode ser útil e não é só. Você pode dispor uma hora do seu dia para fazer alguma coisa legal, bacana. Qualquer movimentação próximo, que você fizer com boa intenção ali, é sensacional. Eu acho legal também, não querendo colocar na sua mesma coisa, é o que você falou. Você está lá em cima e você vê, porque às vezes você está naquela na rotina, fazendo, né? Na rotina, porque você, para chegar naquele evento, você já dias antes, você já idealizou, carregou, fez não sei o quê. Chega naquela hora do evento, você parar. Para verificar a alegria, para verificar todos os dias só trabalhando, fazendo, não sei o que, as crianças ou as mulheres, e aí você trazer aquilo para o seu coração. Você pega, você pega ali uns 5 minutinhos, você dá uma olhadinha. Você pega 5 minutinhos, você para e traz para o seu coração. É, e você fala, você dá uma. Que isso é uma coisa que você vai levar para a sua vida, que é legal. Uma repensada legal. Uma repensada na sua vida. Porque aí você pensa que, pô, você está envolvido naquele. Aí você para, você fica vendo um na churrasqueira, outro não sei o quê, para alimentar as crianças, as mulheres, não sei o quê. Aí você vê que parou aqueles 5 minutos, vocês tocando, né, das vezes. Aí você vê a alegria, todo mundo cantando, aí você chamando as pessoas para subir lá em cima. Todo mundo. Aí você fala assim, pô, meu, isso aqui é uma coisa que eu quero levar para o meu coração, porque vai me fazer uma pessoa melhor. Sim, sim. Isso que é. As pessoas têm que entender que caridade é isso. Ali é o lado humano, né? É o lado humano. O estar humano. É a energia, né, passando e as pessoas estando felizes. E às vezes, se você também ficar naquela correria e não aproveitar, parar e ver, olha o que está acontecendo, a gente fez tanto e está legal aqui. E como diz o Marcelo, e a gente pode mais. todo mundo ganha, né? Não ganha só. Aquele que está sendo beneficiado com a festa ganha, gente. É um conjunto. A gente ganha muito. Imagino, cara. A gente ganha muito. Ah, e Marcelo, você não quis dar um spoiler, né? É. Mas a Valdete já se entregou aqui. É. Falou assim, ó, já combinei com a Aline e iremos juntas para falar a respeito do evento Mães que Transformam. Segunda edição. Na realidade, a Valdete não quis que eu desse o spoiler e se adiantou. Olha que danada. Ela tá danadinha hoje. Tá surtindo. Ela está danadinha. Deve estar em casa. Ela está danadinha. Deve estar em casa com o pé na pro alto, dando risada e falando assim: aqui eu posso falar de jeito e falou. Tá pensando só eles vão falar lá? Não, eu não quero ver quando vem aqui. Ela fala, não, o presidente tá vendo ali. É, o presidente tá vendo. Quero ver travar de novo aqui. Ficou quietinha demais aqui, né? Ficou quietinha. Ela falou que vai se organizar com a Aline e vai vir aqui. Serão muito bem-vindas, Valdete. E nos cortes que a gente faz lá, tem um corte dela com a Isabel. Ela fala um trecho, a Isabel fala outro lá. Ela tava toda retinha ali falando. Então, deve ter em casa com o pé na porta, dando risada. E olha, Valdete, pede um chazinho da próxima vez, viu? O mosquinho do Dorival. Ela deve estar lá. Bebe a água do Dorival aqui que tá tudo certo aqui. Tá no sofá, comendo uma pipoquinha. Como que é a agenda que vocês fazem, por exemplo, assim, você estava falando cada mês aí, um cronograma de evento por mês? É praticamente um evento por mês, às vezes mais um evento, né? É mesmo, porque, cara, mais de um evento por mês acontece? O que acontece? Se chegar num determinado período e nós tivermos, porque assim, a gente não fica com o dinheiro parado em caixa. Certo. A gente tem na nossa cabeça que dinheiro parado em caixa é alimento que podia estar na boca de uma família. Perfeito. Ou em benefício de outra associação. Então, quando a gente percebe que o caixa nosso ele deu uma subida, tem um dinheiro significativo ali para fazer uma outra ação, a gente faz aquela ação que eu contei para vocês no início do nosso podcast. Sim. Que ação e rede de informação. Aí nós vamos atrás de uma associação, procuramos essa associação, verificamos o que, que elas precisam, montamos, combinamos, né, conversamos com a associação, vemos qual é a informação que a gente precisa levar, atingir de maior relevância, chamamos o profissional, ou um profissional nosso mesmo, gente nossa, ou de fora. Sim.
E a gente leva a doação com essa informação. E aí a gente intercala, a gente encaixa no nosso calendário, né? E aí durante o ano, praticamente, a gente tem um evento a cada mês. Tá. Programado. A cada 30 dias a gente tem um evento, né? Nós tiramos este ano um evento famoso que a gente tinha, que é o drive-thru, que é aquele evento que a gente fica num determinado local e as pessoas vão levar a doação. Por quê? Porque entrou a pauta feminina, aí capitaneada pela Valdete, pelo time dela, e a gente percebeu que isso é um tema de relevância enorme. Sim. E que a gente tinha que ampliar um pouquinho. Então, este ano nós vamos ter um evento a mais, inclusive, e para dar uma folga na nossa agenda e não deixar uma coisa pesada demais para o time, nós tiramos este ano, como avaliação, os dois drive-thrus. A gente vai avaliar para o ano que vem. Então, é tudo milimetricamente calculado, não só para a gente manter o nosso caixa, mas também para a gente não supercarregar o nosso time. Né? E tem uma situação também, né? Porque a gente deve estar passando por algum problema, está precisando de alguma coisa, liga pro Marcelo, né? Passou o WhatsApp, né? Marcelo, meu telefone dele. Não para, é, usar 5 mil contatos. Agora não dá, agora dá, não sei o quê, vai buscar um parceiro, né? Não, vamos falar. Porque a necessidade não segue um cronograma. Ela é no momento, né? Ela acontece, no momento, né? E a gente tem uma rede muito grande, né? Que a gente quer que cresça muito mais. A gente já foi parar em aldeia indígena, na Praia Grande. Entendeu? E foi uma coisa fantástica, chegou lá, recebendo a gente, curtindo a música. Entrou de suma, outro de suma? Rapaz, olha. E deu problema, eu já tô sentindo aqui. Rapaz, já vi que tu queria ficar lá, hein? Começou lá as musiquinhas, né? Segurar os caras, viu? Os caras começaram a se soltar, viu? O pajé começou a olhar assim. Os caras começaram a... Eles não ofereceram nenhum chazinho, nada diferente? Não, ofereceram não. Não? Mas tinha lá, apresentaram a cultura deles, as músicas, artesanato, né? Mostraram a aldeia, uma visita, né? Pela aldeia. Uma visita legal. Pela aldeia, foi muito... Era limitada a quantidade que podia entrar, né? 10, 12 pessoas? Limitada. O Biel. Nós fomos intermediados por uma outra ONG, chamada Biel Causas Indígenas, um rapaz de Praia Grande, e ele levanta a bandeira das comunidades indígenas e ajuda todas as comunidades aqui da Baixada Santista. E tem a gente várias, viu? Tem várias. Eu só acho que não tem mais comunidade indígena. Não, tem. Você pega ali em Peruíbe, ele também tem umas placas ali, você vira ali e entra. E foi intermediada por ele. E lógico, é uma ação diferente, né? E a gente perguntou, olha, Biel, a gente precisa saber todas as informações para a gente... A gente não quer impactar lá, né? Não quer criar nenhuma animosidade com a aldeia. A gente sabe que é uma cultura um pouco diferente da nossa. Então, você precisa dizer para a gente o que a gente pode e o que a gente não pode. Aí ele falou, olha, a única coisa que geralmente eles não gostam é que vá uma quantidade muito grande de pessoas. Sim. Né? Todos vão ser muito bem recebidos. Ele vai fazer questão de mostrar a aldeia, a cultura. Incrível, cantaram pra gente, dançaram pra gente, a cultura deles. Sim, bem legal. Mas não pode uma quantidade grande. Nós somos em... Até que foi significativo, mas umas 10 pessoas, 10, 12 pessoas. Mas foi uma experiência, assim, incrível. Incrível. Bem legal. Muita coisa ruim que eu perdi em trás. Da aldeia, nós temos Dorival, uma hora pra chegar. Dorival é um veaco, né? Total, né, cara? Esse cara é cômico, cara. Da hora, cara. Você deu a volta na pista, deu uns 3 km lá, e pra dar a volta pra poder pegar a entrada. Aí quando. E o rapaz mostrando. Ele no GPS e eu ajudando ele aqui. Aí de repente o rapaz, o Biel, tava no nosso carro. Ele mostrou um compilado, um book que ele fez do projeto dele. E bem na hora que a gente tinha que ir pela entrada, ele mostrou, olha o meu book, que não sei o quê. Aí eu olhei pro book. Aí ele olhou pro book e eu olhei pro book. A gente olhou pro book e a entrada... Aí bugou tudo. Eu só atrás. Tu tava guiando todo mundo errou. Eu na frente. Esse cara me põe na frente, assim... E agora, não entendo, cara. Vai na frente do animal. Pô, meu. E agora, o que a gente faz, Marcelo? E agora você vai ter que voltar lá do ponto. Bom rolê. Pra poder voltar. A Valdete tava nessa. A Valdete, a gente já passou aqui. Ela tava em outro carro. E ela não se liga nessas coisas. Ela falou assim, meu, a gente já passou por aqui. Levou todo mundo pro caminho errado. Que legal. Chegou na aldeia, meu, quase que eu fiquei atrás do pajé. Todo mundo tava... Pô, mas não sei o que. Olha,
Mas é história pra contar, né? Hã? Isso tudo faz parte. Lógico, isso é ação legal, cara. Os bastidores, eles... É isso aí, não. É lógico. Além de você fazer as ações com todo o coração dedicado, você tem uns bastidores engraçados aí, cara. Isso é legal pra caramba. Isso é umas histórias. Tem mais engraçado aí, Dorival? Deve ter uma porrada, né, cara? Ah, mas eu vou ficar mais pianinho. Ah, é, manda mais uma aí, pô. A gente gosta de bagunça, cara. Ah, se não falar, o Marcelo vai falar, cara. De mas, você. Mas, então, aí é perigo. Falando que o rapaz aí tem 30 anos, cara do crochê. Tem 30 anos. Eu sou seu amigo. Dorival, muito mais que 30 anos. É um. Bom, o Dorival entrou na São Judas em 80. Eu entrei em 84. 84, hein? Faz 40 anos. Você entrou em 85 anos depois de mim. Foi, né? Carregou a primeira tocha olímpica elétrica, esse cara. agora vou contar uma história. Boa, boa. A gente vai assim, ó. Não, não, mas acabou virando. Mas chegou um clássico, em você. Mas para vocês verem como Deus age na hora certa, né? Nós estávamos, só não vou dar o nome do lugar, nem a gente, nós estávamos para realizar um evento e um dia antes a gente foi preparar tudo, arrumar um salão, começar a preparar tudo que a gente precisava. E de repente, na metade da preparação desse evento, me estoura a caixa de gordura do local. Oh, caraca! E começou a subir, né? Que loucura! Repente, cheiro forte. Mas já estava rolando o evento? Não, era no dia seguinte. Dia seguinte, um dia antes. Era um dia antes, era no sábado e estourou na sexta. Putz. Tipo 6 horas da tarde que tá todo mundo indo para casa. Tu não acha ninguém, né? Aí um estresse, porque parou tudo, a gente não conseguiu fazer mais nada. Parou tudo e a gente falou, e agora? E a gente ficou pensando, aí o Paulo falou assim, eu tive um problema na minha casa e eu tenho uns contatos aqui. Ele começou a ligar para umas empresas e o rapaz falou assim, olha, eu atendo, mas é tanto. Aí ele negociou e o cara foi lá. Eu sei que eram já 20 horas, né, Dorival? Quase 20 horas, o cara saiu de lá, um problema resolvido, e absolutamente nada estava preparado pro salão ou pro evento do dia seguinte. Aí a gente já com uma cara desanimada, cansada, aí esse chega aqui, pega o pano na mão, a pessoa na outra, ele falou assim, vamos arregaçar aqui, vamos arrumar isso aqui, vamos deixar tudo em ordem. É um motivacional. Lógico. Aí cada um pegou, né? Estamos na guerra, né? Não tem derrota, meu. Arregaçou as mangas e foi. No dia seguinte, isso, né, foi um estresse assim, emocional, porque a gente falou, meu, a gente tem um evento para entregar aqui, tudo bem que é beneficente, mas para 120 pessoas, a gente né, não, tem que deixar um negócio legal ali, né? Não pode, a gente não pode, o nosso padrão de qualidade... Padrão de qualidade, não, aí, para não manchar, né? No dia seguinte, quando começou o evento incrível, uma energia incrível, a gente falou assim, meu, é Deus. Que legal. Você já pensou, a gente falou assim, já pensou se essa história... Hoje! Não, tinha que ter acontecido antes. Assim, a gente reclama, mas na realidade estourou na hora certa, estourou verdade. Um dia antes, não estourou verdade. No dia. Não, é verdade, verdade. Deus, né? Não colocaram ninguém olhando, falou assim, fica olhando aquela caixa ali, se ela estourar, já fica de olho ali. Olha, todo mundo de rabo te olhando. Fica assim, de vez em quando um dinossauro passava ali. A caixa ali pertinho no cantinho, a gente falou assim, meu Deus, segura. Vamos ver se ela tá bem ali, fazia um carinho na caixa. E a Valdete tá afiada. Tá mandando aí? A Valdete tá com a peta de perna pro alto, né? Olha, eu acho que ela tá falando mais hoje, escrevendo aqui, do que no dia que ela veio aqui. Mas na próxima vai virar o jogo, hein? O trabalho realizado pela associação vai de encontro ao tema da campanha da fraternidade de 2024. Fraternidade e amizade social. Lema, somos todos irmãos e irmãs. O Papa Francisco reforça. Maravilha. Na realidade, fizeram uma campanha da fraternidade esse ano que é tudo o que o Clube dos Dinossauros a gente realiza desde o início, que é a fraternidade e as relações sociais. Inclusive, vai muito além. Fala muito desses conflitos, dessa polarização que acontece na política, as redes sociais, que estão deixando muitas vezes as pessoas mais agressivas. Sim. E isso vai de encontro ao trabalho que a gente já realiza. Então, hoje, o Clube dos Dinossauros, a gente não tem uma formação religiosa, apesar da maioria a gente se conhecer, a nossa história vem da Igreja Católica. Mas hoje, cada um, algumas pessoas do nosso grupo professam até outra fé, e isso é lindíssimo também, né? Perfeito, fazendo bem. Tudo que vai à união, o encontro de Deus. Agora,
Agora, o lema da campanha da fraternidade, incrivelmente, ele é justamente o objetivo da nossa ONG. Isso é muito bacana. Perfeito. Valdete tá surpreendendo. Tá com o pé na porta. Hoje tá demais. Tá, cara. Se a gente vai fazer um replay do último do programa, né? Que ela ficou aqui, ó. Você tá aí travadinha, só falando. Tava assim, olha, ela nem virava pra câmera. Ficava. Mas na próxima, acho que ela vai arrebentar. Na próxima nem pode. Ela não vai nem sentar aqui. Vai sentar ali. Já vamos começar diferente. Já vamos sentar diferente. No próximo dia vai sentar ali. Se não for sentar desse lado, a gente vai estar do outro lado. Tá? Vocês, a gente muda, não tem problema. Eu vou estar do outro lado mandando informação. Boa, pode. Boa, Marcelo, já tá no esquema. Marcelo e Doriva aqui, ó. Vamos dar bola aqui, né? Bora que vamos. E os próximos eventos da Páscoa? Já passou o próximo evento? Como é que tá? Pode falar os calendários? É, tem uma feijoada. Só não abre muito jogo, dá só uma segurada. A feijoada no dia 20 de abril. Já, vão ser a maioria nos eventos lá na Na associação. Associação. Na associação, associação dos condomínios da Você já tem ideia de quando vai começar a venda dos convites? Vai começar dia 20 agora. Aí, ó. Então, um mês antes de cada evento a gente começa. Quantos convites? Qual é a previsão ali? De 100 a 120 pessoas. A gente tem uma... A gente não gosta de fazer uma coisa muito grande. Sim, por causa de segurança, qualidade, tudo, né? Atenção. E também porque o objetivo principal, também um dos objetivos, que é confraternizar o nosso time e as Perfeito. Pessoas, se torna um evento mais intimista. Então a gente vai até 100, 120 pessoas geralmente Perfeito. Nos nossos eventos. Pode até abrir um pouquinho mais, né? Mas geralmente é isso daí. Aí em junho a gente tem a segunda confraria. O que é a confraria? É como se fosse aquela confraternização no final de ano, sim, dos dinos. A gente faz a confraria no Cantinho do Céu, lá no Marapé. Sei. Então a gente vai fazer uma... Que pertinho, que pertinho. É, uma confraternização do nosso time. A Valdete também está preparando com as meninas uma confraria feminina também, né? Porque agora... Tem mesma meninas. Data? Não, ela Mulher pode, aqui geralmente homem. Da mesma data, mas ela pode escolher a data que ela quiser também. Sim. E em junho também a gente tem... um cuidar e cuidar-se do Helder, que ele está preparando aí, que pode ser uma trilha, alguma coisa. Em maio a gente tem uma ação em rede de informação, que a gente vai privilegiar o tema meio ambiente, né? em junho, que é dia 5 de junho. E a gente está preparando algo também relacionado ao meio ambiente, mas que beneficie alguma ONG. E em julho nós temos nosso Arraiá Julino. Olha, eita, que beleza aí, ó. Incrível. Na associação também. Show, cara, que legal. Cara. Em agosto a gente vai ter um evento de aniversário. E algum desses vocês vão tocar, viu? Não, a gente tá no pacote aí. Divulgar, a gente vai divulgar todos, vou compartilhar com vocês. Fica tranquilo, ele tá em parceria com o Marcelo. Marcou o Viagos, tá compartilhando ali. Em agosto a gente tem o aniversário da associação, terceiro aniversário. Geralmente a gente faz algum almoço, algum evento festivo, né? Sim. Também esse ano vai ser aberto. Em outubro nós temos o Outubro Rosa, da Valdete. Em setembro não estou lembrando, mas eu acho que é mais uma ação de informação e um cuidar e cuidar-se, né? E, em novembro azul, né? Que vai ser lá na associação também. Aí estão mais que convidados. Ele gosta do Novembro Azul. Faz isso. Você já imagina. Você vai ser o coordenador da FED, do evento? Vai ser o coordenador. Ah, que legal. A gente faz assim, só pra ver como é que vai. Só pra ver como é que vai ser a coordenação, assim, ó. Então, só pra ver o tamanho da coordenação. Vocês põem na sua agenda aí, dia 20 de abril, hein? Temos que comer uma feijuca, hein? Não, vambora. Feijuca, bora. Vambora, pô. Bora, vou mandar pra vocês aí, vamos. Vambora. Nossa, a feijuca é campeã, hein? Não, eu já vivenciei isso aí, pô. Vambora, tô no pacote. Já sei, aí, 20 de abril. Avisa ele ali, porque ele tá dormindo. Tá na nuvem. Ele tá na nuvem, ó. Tá na nuvem. Ô, Carecun! Ele anotou onde ele? Ele anotou onde que ele tá ali dormindo, ó. Esse que é o problema. Tá na nuvem. Esse é que é o problema, não tô na nuvem. Esse é o problema. Daqui a 5 minutos, pergunta pra ele quando vai ter feijoada. Ele. Abriu? Aí abriu. Tô com fome. A feijoada dele é diferente. Ali. A feijoada dele é com ervas finas. Só vem com orégano sem o feijão. O feijão dele é diferente ali, né? Mas o cara decorou tudo, cara. E você que vai fazer a coordenação Novembro Azul, então. Novembro Azul. Já era pra ser ano passado. Infelizmente, o nosso amigo Serginho faleceu, né? Descansou. 55 anos, ele descansou. Descansou. E é do ano passado a gente suspendeu, né? Perfeito. Agora esse ano a gente vai voltar com força total. Vai fazer. O Vitor gosta de fazer exame em novembro, ele repete 5 vezes o exame. E a Valdete tá aqui, ó. Não para. Setembro, tá mandando mais? Ó, setembro.
Projeto Cuidar e Cuidar-se. É, tá, ele falou, ele falou. Falou. Valdete, o Marcelo falou. Você não se ligou aí. Agora você comeu bola, hein? Cuidado! Ó. Agora perdeu o ponto. Perdeu o ponto agora, hein? É. Tamo de olho aqui, eu tô o VAR aqui. E o Décio também tá falando. Décio. Opa. O Décio falou aqui, ó. 13 do 4 tem trilha também. O Décio é estatístico. Décio é aquele que eu falei pra vocês, é o nosso estatístico, que a gente pergunta lá, Décio, caramba, qual é a instituição que foi menos ajudada aí? Ele falou assim, olha, a menos ajudada foi essa, com tantas ações. O cara sabe tudo ali na pontinha do lápis ali do computador, sabe todas as informações quando a gente precisa. Quanto desce? Quanto é que se gastou com cesta básica esse ano? Desce? Quanto é que... Vamos testar o desce agora? Vamos testar o desce. Fazer uma pergunta pro desce aí. É, desce, ó, pra ti, ó. Eu quero a resposta rápida, hein? Não vale procurar no Google. Bora. Desce. Quantas... Ó, vou fazer a pergunta no nível 1. Nível 1. Mais suave. Se ele responder, suave. Vai pro 2. É, aí vai subir, vai passando de... Vai, a 3 é hard. Ó, quantas instituições foram doadas, foram feitas ações no ano passado? Ele sabe até dos últimos 3, 4 anos. Então passa dos últimos 4 anos. Dos últimos 4 anos, vamos aí. Essa é nível suave, hein? A nível hard tá guardada aqui. 5 minutos pra... Ele não vai saber a nível hard. O Lúcio, esse é um cara, eu já falei aqui na outra ocasião, falo de novo, repito. Esse é um cara que faz um trabalho de bastidores, né? Que muitas vezes não é visto, mas é um trabalho importantíssimo para a associação. Claro, que é um cara que, cérebro, que quando a gente precisa conversar com um órgão público, com uma associação, ou prestar qualquer outra informação para algum lugar, é o cara que sabe todas essas informações. É o cara que, quando a gente precisa mostrar credibilidade em números para alguém ou para algum lugar, perfeito. É o cara que abre o livro lá e fala assim, é isso aqui que a gente fez, e a pessoa fica de... E queixo caído e falar, meu, como é que vocês fazem isso daí? Como é que vocês controlam isso? E é um cara que se apropriou do trabalho. Ele trabalha em Altamira, lá no Pará. Caraca. É, em Belo Monte. E dá conta e vem pra cá. Vem pra cá pra visitar a família a cada 30, 40 dias. E ele arrumou um jeito. Acompanhar e controlar. Na nossa associação, ele faz parte da comissão. Ele arrumou um jeito lá longe, em Belo Monte, caraca, que isso, de participar ativamente da nossa associação. Então, esse tipo de trabalho precisa ser... Precisa ser enaltecido. Que legal. Pô, certeza. Ainda mais à distância, o cara... Ó, o Renato falou aqui, ó. O Décio é o rei do Power B. Power BI. Business Intelligence. É que eu não peguei o I aqui, porque tem um coraçãozinho que tá em cima do... É o Business Intelligence aí, André. E o Robson também é o cara que cuida da nossa contabilidade, junto com a mulher, contabilista, né? É, inclusive, Robson buscar as notas fiscais hoje. Aí, Robson, ó. Né? Tá bem. A gente às vezes puxa a orelha dele. Ele é bastante culpado na vida dele, no dia a dia. E a gente estabelece metas dentro da nossa sessão. Olha, até a primeira semana de cada mês a gente precisa estar com um balanço fechado para o Décio poder fazer a estatística dele, né? Sim. E a gente puxa a orelha do Robson, quando o Robson atrasa um pouquinho para pegar as notas fiscais, ele foi buscar lá. Aliás, ele não, o motoboy. Opa. Mas tá bom, faz parte daí, faz parte do pacote. Esse aí, um dia que vier aqui, você pergunta para ele as histórias do motoboy. É? Nossa, aquela história do motoboy. Vamos trazer ele aqui, ó. Aliás, eu achei que o coelhão era o motoboy. Que ele que arrumou o coelhão. Será que é o motoboy? Não é, só se ver se o motoboy tiver com uma nota, é ele, né? Caiu uma nota do ovo de Páscoa, cai nota, é ele, né, cara? Já matou ele. Qual que é a maior dificuldade de uma ONG? Você fala assim, cara, tem um... Aquilo ali é hard, cara. Para a realização dos nossos eventos, o gargalo sempre é o local. Porque o que acontece, Lúcio? A gente tem o financeiro, tem o dinheiro, tem a ajuda de várias pessoas e tudo. É, só que para você arrumar um espaço, é bem oneroso hoje. Qualquer lugar para 100, 120 pessoas, os caras colocam aí de R$1.500 a R$2.000 para começar. Só para mostrar. E aí você fala assim, com R$2.000 eu distribuo aí pelo menos umas 30, 40 cestas básicas. Faria toda a ação. Não está deixando de colocar alimento na boca de famílias para estar pagando um salão. Espaço. Então, a gente geralmente conta com pessoas assim como a dona Márcia, que é uma pessoa extremamente generosa, que tem aberto as portas da associação dela para o terceiro setor, não só para a Aline, mas agora para a gente também. A gente conta, a gente tem que falar, as pessoas falam da política,
Mas política não é só aquela política que a gente vê no dia a dia, lá em Brasília, né? Sim, aí nossos, nas nossas cidades. É, política é tudo aquilo que a gente estabelece de relação social com as pessoas. E graças a Deus, políticos ou não, a gente tem conseguido abertura de espaços em alguns lugares. Claro. E a gente é legal porque assim, a gente não é contra o político. Mas a gente é contra o político que, de repente, ele quer criar algum tipo de cabresto com a associação ou com a ONG. Dificuldade, esse não se cria na nossa ONG. Mas aquele político que chega junto da gente, ajuda, sem pedir nada em troca. Aliás, vamos falar a verdade, a própria visibilidade que ele tem ajudando, sem pedir nada em troca, já é uma grande vitrine. Sim, automático. Né? E a gente tem conseguido isso com pessoas, a Renata Bravo esteve aqui, teve. É uma pessoa que tem contribuído de forma significativa com a gente, levando informação, contribuindo com eventos. O Braz Antunes, que hoje não é vereador, mas ele vive a política intensamente também, já ajudou a gente em algumas... O Adilson Júnior, que é vereador, através da Mandinha e do deputado Paulo Correia, tem conseguido alguns espaços para a gente. Essas pessoas, a gente agradece, a gente enaltece também, porque são pessoas que... sempre de alguma forma ajudaram um pouco a gente e nunca pediram nada em troca. Olha, legal. Marcelo, eu tô dando isso aqui, mas eu quero não pedir. Né? E o importante é isso, você não criar cabresto. É, porque muitos ficam se amarrados ali, né? Falou, opa, não, a troca ali, né? Show e comício ali, né? Falou, opa, fui. E é tão difícil hoje, essa questão da política, ela. Né? É um tema polêmico, né? Porque você fala assim, ainda mais quando entra a caridade ali, uma instituição, uma ONG com um político, o pessoal fala, ih, tem troca de favores. Sim. Tem ganha-ganha ali, não é isso. E olha, vou te falar que o negócio tá bombando aqui, ó. Manda aí. O Renato falou aqui: o Robson é o tio Patinhas da turma. O Décio. Já respondeu. Já respondeu? O Décio. Passou a primeira fase? Eu acho que ele já. Meu, até se fera, complicou, ele já explodiu, ele acabou. Eu acho que ele mandou mais coisa. Ele acabou com a gente agora. Ele mandou mais coisa. O Décio falou: 54 entidades atendidas até hoje. Não terminou. 4 anos. Não terminou. Continuou aqui, ó. 2.136 cestas básicas, 34.839 quilos de alimentos doados. E completou, distribuídas em 176 ações, doações. Olha só. A pergunta ele já passou. E agora, a Valdete tá afiada hoje. Calma aí, vamos falar do Décio, vamos valorizar o Décio aqui. Para o Décio. Eu ia perguntar pro Décio quantas cestas básicas ele tinha. Ele já mandou. Já mandou, então assim... O cara é mentalista também, né? Mentalista. O cara é mentalista. Porque eu ia perguntar, essa era hard, mas e pra não ti tem ficou... pergunta que ele não responda que você fizer pra ele, não. Não, se eu der bom dia, ele vai ver quantos bom dia eu dei no Exatamente. O Lúcio falou 37. Quantas vezes o Lúcio falou dinossauros hoje? 37 vezes. 3,8%. E a Valdete? Eu quis dizer que em setembro está agendado apenas o projeto Cuidar e Cuidar-se. Tá decorado, hein? Tá decorado, hein? Mas eu vou cutucar e vou dizer: o Marcelo falou do evento de setembro. Valdete, você estava pegando alguma coisa na geladeira na hora que ele falou. Acho que ela saiu, foi esquentar algo no micro-ondas. E acabou de entrar aqui, ó, o canal Bom Pra Macete. Aí, ó. Falou que quinta-feira está agendado o projeto Cuidado. Opa, calma aí que deu bug. Tá legal, que ao vivo é assim mesmo. Quinta-feira estaremos. Já sei quem é. Às 19 horas. Pode Cará 013. Pode Cará, Vinícius. Vão estar aqui, aí, ó. Canal Bom Pra Macete. Vamos começar o podcast deles quinta-feira, agora 19 horas, né? É, aqui. Bacana. É aqui, ó. Grande parceiros também. Parceiro aí também da Audit. Parceiro nosso, da Audit. E o Décio tá, mano, tá acabando com a. Vocês já cutucaram o cara. Vambora, Décio. Agora. Vou fazer outra pergunta, hein? Além das 170 ações, ele falou em 2020, 36 ações, 2021, 51 ações, 2022, 54 ações, 2023, 46 ações. Aí, Décio, quero saber se tu vai responder. Manda. Em 2024, quantas ações? E agora? O Décio tá com o notebook, ainda bem que tá carregado, hein, Décio? Agora eu quero ver. Ele deve estar no posto Ipiranga lá com Wi-Fi, cara. Mas essa tá fácil desde o começo. 2024, tá fácil, né? Não, mas eu quero que ele faça até a prospecção pra,
Dezembro de 2019. Vamos falar da Páscoa, então. Da Páscoa, agora, do evento da Páscoa. E agora, desce? É. Ele já falou... O Décio tá rindo aqui, ó. Ele já falou que são 300 pessoas. Quantas cenouras ali que vão dar, Léo? Quantas cenouras? Quantas cenouras o Coelho vai ter que... Vai dar cenourinha pra galera lá? Quantas? Lúcio, olha que legal. A gente tá aqui desde as 20 horas. Sim. Falando sobre o nosso projeto. E olha a quantidade de pessoas do nosso Sim, time. Sim, movimenta. Que a gente... Não, e que... Que movimenta. De pessoas que a gente falou aqui... E do trabalho que essas pessoas realizam. Então, é isso, isso é tão significativo, porque assim, a associação ela não pertence a uma, duas pessoas. Ela pertence todos, a um grupo de amigos. Time, né? Time. E isso é incrível. E quem está disposto a trabalhar, quem está disposto a se apropriar do trabalho, vai encontrar alguma coisa para fazer. Né? Isso é incrível, cada um se achando. Cada um com o seu, seu talento ali, com seu jeito. Expondo seu isso jeito, que é legal. Né? E somos uma família. Sim. A gente... se diverte, claro. A gente briga, a gente faz as pazes, a gente, como qualquer amigo, como vocês brigam, eu nunca vi vocês brigarem, vocês brigam também, cara? Eu nunca vi uma briga dos dinossauros, cara. É pouquinho. Briga normal, briga às vezes por evento, por algum detalhe que um acha que faz parte. Que tem que ser feito jeito. Para isso existe uma comissão. Se não existisse uma comissão e tivesse uma ou duas pessoas só decidindo as coisas, é lógico, talvez não seria tão perfeito. É lógico. E cada um acaba. Mais cabeça pensa melhor. Melhor, e cada um tem um talento dentro da associação. E oxigena, né? Oxigena. Isso é muito legal. É, exatamente. E quantas pessoas. Nós já tivemos. Já entrou aí recentemente a Valdete, o Helder, né? E daqui a pouco isso oxigena também, troca outro. Mas o importante é o trabalho permanecer. É verdade. Ele ficou quieto, ele deu uma risadinha. Eu acho que ele está fazendo as contas. Deve ter caído o sinal do Wi-Fi da tabela de Excel dele, do Power BI. Eu acho que o Power BI dele deu uma bugada e ele está atualizando. Daqui a pouco ele aparece e vai falar: ó, e eu vou guardar esse valor. E em 2025 nós vamos chamar ele para ver se bateu o valor que ele ia falar. Ah, opa! Vai bater. Vai ficar gravado também, já dá para bater. Vai ficar. Mas ele já vai trazer a informação. Não, esse cara é fera demais. O cara já deu um combo aqui, meu. Aliás, o Décio também é lá da... É dinossauro mesmo, lá de 1984. Aí, ó. 84 aí, ó. Aí, tá vendo? Esse aí jogou bola com o Zagallo, esse aí, cara. Com 8 anos de idade. Com 8 anos de idade, né, cara? E qual que é o nome do cara das notas fiscais? Robson. Robson e Karina. Robson e Karina. É, na realidade, o Robson enrola. Quem faz o trabalho Karina. É a Karina. A gente pega. Robson, a gente tá acompanhando. Quando a Valdete vier aqui, a gente vai perguntar pra ela: Valdete, as notas fiscais estão tudo ok? Tá com algum problema? Né? Se deu algum B.O.? Né? Senão a gente vai entregar lá, não tem problema, né? quantos dinossauros tem hoje lá na galera? Na comissão nós temos um time aí com 9 pessoas na comissão, né? E nós temos nas nossas redes sociais uma média de homens, sim, 100. Sim. Mas se você contar as famílias, as dinas que entraram agora, isso aumenta muito mais. É óbvio que dentro desse universo você tem os dinos que só aparecem às vezes só no final do ano, sim. Você tem os dinos que são mais presentes no trabalho da pela associação rotina. E aparecem nos eventos para trabalhar ou para prestigiar. E você tem os dinos que a gente chama de linha de frente, que é um Sim. grupo que está em todas, que estão em todas. Esse grupo que estão em todas é uma média de 20, 25 dinos, né? Legal. E aí você tem as famílias que comparecem. Sim, é um combo. Porque o trabalho acabou revivendo tudo aquilo que a gente viu na época de São Judas Tadeu. E muita gente que a gente não via mais, hoje às vezes pode não estar na linha de frente trabalhando pela associação, mas aparecem nos eventos, contribuem com algum tipo de doação. E a gente sempre está resgatando, né? Não, que você falou 100 pessoas ali, que tem um mínimo de 100 pessoas ali, é um combo muito louco. Só de homens, isso que a gente tem na rede social do Facebook, só tem lá para os homens, e no nosso WhatsApp tem 54. Dinas deve ter Dinos, 60. Ela tem também. Caramba. Daqui a pouco ela coloca aí a volta. Vamos perguntar pro estatístico. O Décio já falou aqui, ó. Acabou de falar, ó. 18 eventos programados este ano. Opa. Olha aí. Olha só. Tô olhando, hein? Ajuda nós aí. O Décio tá aqui, tá, mano. Aqui só de boneco no O Décio solta o estatístico. Corre pra garantir agora. Ajuda nós aí, Décio. Tá afiado. Faz a pergunta pra Valdete quantas dinossauras tem. E aí, Val? Responde agora. O Décio tá na ponta da língua. Agora eu quero ver você. Quantas dinos
Dinossauros. Vocês têm aí. Vamos aí. Quero ver lá falar. Não, eu tô fui na geladeira pegar um sorvete. Não, vem falar depois contar a coisa que ele falou já. Não vem, não. Ó, o Décio já falou, hein? Já fez a lição de casa, passou. O Décio tem um combo aí, né, cara? É. Combo. Ó lá. Ó, a Valdete já mandou bala. Já? 60 dinas. Fora! Eu não sei se ela copiou dele, eu não sei, cara. Eu não sei se o Dorival deu uma. Olha, o Dorival, eu vi que ele pegou confisco o celular dele. Eu acho que ele tá enfiado. Ele mandou cola. Tá infiltrado lá. Tá infiltrado. Com algum outro nome. Seu Dorival. Só tem duas opções. Ou ela foi a teu favor, para falar, não, melhor eu falar o número que o vice-presidente falou, para ficar bem na fita. Já que ela tá devendo o Marcelo um pouquinho ali, ficou perdendo um pontinho, ela vai ganhar um pontinho. Ou ela falou assim, ah... Obrigado, Valdete. Ou ela olhou e falou, não, vou falar 60, porque é 60 mesmo. É, mas não sei. Eu já não sei, viu? É. Então você vê, isso é incrível, né? Pô, muita gente pra caramba. Gente pra caramba e assim... É, só de você conseguir em eventos, você reunir aí 100, 120 pessoas que estiveram presentes aí juntas naquela época, desde a da década de 80, 90, na São Judas. Já é difícil você... Estabelecer contatos, pessoas que a gente não via mais, isso é incrível. Isso é difícil. E a rotina, vocês ficam diariamente focado na tratativa disso aí, né? Olha, quando vai chegando perto de eventos, a gente, que nem, né? A gente vive intensamente. Eu vejo, cara. Muito intensamente. Porque fazer um. A gente tem o nosso dia a dia, né? A gente tem que pagar os. Ainda tem o dia a dia também? Não dá. Sobra tempo pro dia a dia. Mas a gente se desdobra, né? Pra fazer tudo. Envolve a família, pra fazer. Tem gente aí que eu vejo andando na praia, tira fotinho andando na praia e tudo aí, ó. É incrível, né? Qualidade de vida, foi o Elton. A gente trabalha pro cara andar na praia. Tem cara que tira foto. Andei 20 quilômetros. Mas é. Não, mas. Brincadeira. É aquilo que o Dorival estava falando, né? É, a gente vive intensamente assim. São muitos detalhes. Então, um exemplo, agora no mês de março, para como a rifa acabou em 3 dias, a gente falou assim, caramba, mas a rifa foi na segunda quinzena. Os nossos doadores regulares, aqueles que doam frequentemente, eles doam geralmente na primeira quinzena. Pô, esse pessoal não teve oportunidade de participar, porque a cada 10 reais... que caía no Pix, a gente transformava num número, né? E agora, o que a gente faz? Aí, graças a Marcela, a Baimar, que ela ofertou pra gente aí essas 3 caixas de brigadeiros, a gente falou assim, não, então vamos colocar aí, não uma rifa, mas uma promoção. A cada 10 reais doados no Pix, a gente vai gerar um número pra pessoa e aí a gente faz até o dia 20. Aí mesmo aqueles regulares, os que doam frequentemente, eles vão ter a oportunidade de concorrer a um prêmio também, né? Meu... A gente estava preocupada. Eu já estou no celular, eu já estou no 240. Aqui. E assim, é aquilo que ele estava falando. É o dia inteiro, e aí a pessoa deposita, te manda um comprovante. Você não pode vacilar. Eu tenho aqui uns blocos de notas, já passo no bloco de notas, já vejo o número, já passo para a pessoa. Tem que ser full time. Tem que ser full time, exatamente. Porque senão você se perde e você perde a credibilidade. Né? E aí outros detalhes. Aí você tem que falar com o fornecedor, tem que comprar... material, tem que comprar... Meu, são diversas coisas. Então, quando chega perto de evento, a coisa fica uma loucura. Ele é dinossauro mesmo. Ele falou bloco de notas, cara. Bloco de notas, cara. Bloco de notas foi fogo. Caraca! Bloco de notas... Ele é da época do papel amasso, cara. Por isso que tem o DS no Power BI. Ele é da época do carbono, lá. Passava cartão de carbono pra fazer o desenho. E a Valdete tá falando mais do que a última vez. Ela tá falando que tá danadinha. Ela falou que ela não combina votos. Ó, é BBB? BBB? Foi uma. Tá falando, tá, entrou no paredão. Ó, que ocorreu entre Val e Val. Ó, ela é. Ela é comigo. Val e Val. Valdete e Durval. Eu sou Val. Durival. Ela entrou lá no confessionário lá e começou a falar. Tá no confessionário. Eu não compro voto e tal. Valeu, Val. Obrigado. Valdete, me ajuda aí. Quando ela aceitar aqui, Valdete, quando você vier, se prepare. Quero ver se tu vai estar afiadinha aqui, se tá aqui. A gente vai ligar pro Dorival e pro Marcelo. A gente vai ligar pra eles no dia que você estiver aqui. Pra não gaguejar, vamos ligar pra vocês. A gente vai estar do outro lado. Né? Vai dar do outro lado. Aí vocês podem perguntar à vontade, tranquilo, sem problema, sem problema nenhum, sem pressão. Sem pressão nenhum. Quando o Marcelo manda um oi, ela fala, Marcelo, dinossauros, ela vai falar, o presidente tá na área. Não foi assim? Foi. Tá gravado, Marcelo, cara. Marcelo falava assim, opa, tudo bom? Opa, o presidente tá na área. Aí quando o cara vai, Isabel, vamos ter que
Ela falou, não, o presidente está na área. Eu falei, pô, não pode falar, não pode bagunçar. Na verdade, isso é o carinho e respeito que a gente tem, porque a gente, nós trabalhamos juntos na Igreja São Judas por, nossa, por mais de 2 décadas, né? E ela sempre à frente num trabalho com uma perseverança, que eram os jovens, e eu com um trabalho muito parecido com o que a gente realiza hoje, que se chama eventos sociais. Então, os jovens, o grupo Tubo, com a perseverança, os jovenzinhos, que eles tinham as reuniões deles com a pré-coordenação, e eu tinha os eventos, esses eventos sociais, que eram atividades esportivas, culturais, que eram realizadas dentro do Tubo com esse público também. E existia uma conexão entre o meu trabalho e dela, até porque o pessoal, o público dela era o meu público de trabalho também. Entendi. Então o trabalho tinha que ser conjunto, feito. Eu conheço a família dela todinha desde a década de 80 aí até hoje, né? Uma então, amizade danada, né? É uma pessoa que só agregou valor ao trabalho. Muito. Qual que é a tua área, Dorival? Porque você fala de trabalhar, eu falei, cara, esse cara trabalha pra caraca, hein, mano? Então, eu sou engenheiro de segurança do trabalho. Ah, tá família aqui o negócio. Tá próximo aqui, tá um conjunto do outro aqui, cara. Aliás, eu caí nessa área por causa dele. É mesmo? É. Mas tu levou o coletor também, o você potinho? Levou, né? O potinho lá, não. Eu não te conheço. Latinha, mas eu não cheguei nisso. Mas tu levou a latinha lá? Eu não cheguei nisso. Você levou a latinha pra alguém aí, né? Não. Mas te dão valor. Não, na verdade, você faz uma pós para virar engenheiro de segurança de trabalho. Então, de formação, eu sou engenheiro mecânico. E eu sempre trabalhei com frota de caminhão, de carro, locadora de veículo, frota de empresa e tal. Doideira, hein? E uns anos... É, muito doideira. Doideira isso aí. Muito doideira. Rotina louca, imagina. Os carros não param, os caminhões não param. Já trabalhei em empresa de limpeza urbana. Você imagina um caminhão legal. De coleta de lixo. Aí não era um potinho, né? 11, né? Aí era um potinho, né? Era um 11 toneladas. O que tem de bomba hidráulica aqui estoura, porque... Tem uma história engraçada aí? Ah, tem várias. Fala uma básica aí. Ah, não é engraçado, é até triste, né? Ninguém morreu, né? Não é de morrer. Então tá bom. Mas é porque você não dá conta de colocar os caminhões de lixo na rua, porque muito, o coletor, ele quer lá na rua conseguir prensar a maior quantidade que ele consegue. Mas o sistema não mecânico conta. Não dá conta. Então chega uma hora, bomba, né? Vai travar. Então, tem vários recursos que usa, às vezes molha, tem várias coisas que faz. E é uma classe que eu tenho um baita respeito. Sim, mesmo, não, isso aí tem que tirar o guerreiros, cara, velho. Os caras guerreiros. São invisíveis, cara. É verdade. É isso, não é uma história triste, é uma história realista. É verdade. São invisíveis. Você vê, eu fazia várias na região de Suzano, de Mogi, e eu fazia vistorias, era o responsável, e eu via que às vezes a pessoa passava ali e a pessoa não enxergava. É demais, né? Com uma roupa amarela, que era a cor da empresa, e a pessoa não enxergava e vinha falar comigo. Não, fala direto com ele, a gente estava rindo. Lógico. Vem falar comigo. Então é uma coisa triste, mas é a cultura do brasileiro, né? Sim. Você é do interior? E não, eu sou de Santos, mas eu moro em Arujá. Ah, tá pertinho também. Que é pertinho. Ali pega. Ali divisa com. Perto de Guarulhos ali. É. Mas eu morei a maior parte do tempo que eu morei fora de Santos, em Mogi das Cruzes. Ah, tá. Que é ali na região também do Alto Tietê. E aí, uns 5, 6 anos atrás, eu conversando com o Marcelo. já tinha dinossauros, né? Já. Aí, uns 5, 6 anos. Aí eu falei pra ele: pô, Marcelo, eu tô com o CREA aqui parado. Quero ser engenheiro. Aí eu falei: como é que é a área de segurança do trabalho? Aí ele é ocupado, né? Porque ele falou bem, né? Começa com potinho. Não. Beleza. Aí eu trabalhava porque, como você falou, trabalha pra caramba essa área. Lógico. Trabalha sábado. Eu imagino. E, putz, às vezes pedia. Não tem hora. Um dinossauro, porque eu trabalhava de sábado. Eu trabalhei a vida toda de sábado. E aí, os eventos eram de sábado, não sei o quê. E eu me desdobrava. Hoje ele estava falando isso pra mim. Não, Dorival, mas antes você também se desdobrava, né? Imagina. Eu fiz a pós.
E abri uma empresa de segurança do trabalho, né, de assessoria. Minha esposa é engenheira civil. E essa empresa é de engenharia também, né? Entendi. E a gente está tocando a empresa agora. Então hoje eu tenho mais tempo, né, de me dedicar. Eu vou contrabalanceando, né? Ah, perfeito. Mas o intuito mesmo é a gente voltar para Santos, né? Ah, é diferente, né? Aquele é diferente, né? É que Arujá é bem mais sossegado ali, né? Então, Arujá é uma das cidades... Olha, tomara que o prefeito, que minha mulher trabalha na prefeitura, esteja me escutando. É uma das melhores cidades da região, porque ela é menorzinha, cuidada, tem muito condomínio lá, mas eu não moro no condomínio, infelizmente. Entendi. De repente ele te ajuda, ela te dá um apartamento. Me dá uma força, né? Me dá uma força aí. Você querendo morar para Santos, eu sou prefeito, tu não quer morar em Santos? Vai pegar mais. É. Eu não vou te dar apartamento, então, quer morar em Santos. Agora eu acho que eu pisei na bola. É. Não, adoro morar em Arujá. Pode ter uma casa, pode ter um apartamento lá, uma casa lá e morar aqui, não tem problema. É, então. Tá perto, né? É, tudo errado. O Rodoanel tá ali. Uma hora e meia, duas horas, tá lá. É, uma hora e meia, né? Pega Rodoanel, né? É quase duas horas, né? Mas a gente vai falar uma hora e meia pra valorizar o trajeto. É mais perto, né? É, valorizar o trajeto. E aí eu comecei a trabalhar nessa área. O Marcelo me ajudou muito, né, meu? Marcelo é um ícone, né? Caraca, tá. O Marcelo é fogo. Tá na vida de maior galera aí. Ele entende. É, o Marcelo ajuda muita gente. Meus amigos muito, né? Mas ele ajudou muito também. Eu vou falar agora da Carla aqui, esposa do Marcelino também, que me ajudou muito, porque ela tem é uma clínica de. Empresa de assessoria. De assessoria. Faz saúde profissional. Quando a pessoa entra na empresa, tem que fazer exame demissional. Ela é esposa do Marcelino, que esteve aqui. Eu vi, eu lembro, também aqui o professor. Assim, a gente é uma família, né? Aí eu fui lá mudar de vida, mudar a chavinha. Não, Dorival, vem cá. Que legal, cara. E ela me ajudou muito, Fui estagiário dela. Não, mas essa, cara, hoje, bem, né? Legal, cara. Show de bola, ela, cara. Me ajudou bem legal, muito, né, nessa parte também. E a gente vai assim, né? Como o Marcelo falou, a gente é uma família, né, cara? Sim. Né? Logo a gente traz o Décio lá do Pará pra cá também. Se Deus quiser, né? O Décio pode parar no Arujá, depois cair pra Santos. Vai chegar. Uma hora chega. Já cai no aeroporto de Guarulhos ali, ó. Vai pro aeroporto de Guarulhos, já tá no Arujá. Aí fica no Arujá. Você depois... sabe que o apartamento que eu moro enxerga o aeroporto? De Arujá. É mesmo? Distante, né? Assim, a cobertura lá que tu mora, lá em cima, né? Cobertura, né? Prefeito, não vai. Tô entregando aqui. Ô, doutor, não vai na conversa dele. Mas treme lá, não? Não treme, só o barulho, dá pra ouvir o barulho. Não, os aviões passam muito perto, cara. É mesmo? Ali, Arujá, é onde os aviões decolagem e aterrissagem, né? Eles passam ali muito. Você enxerga assim um avião assim completamente, cara. Caramba. Avião internacional é maior, né, cara? Você vê, se é Latam, você enxerga qual que é o tipo. Eu do Iron Maiden lá passando, falou, ele se sente o tatu dele da fantasia, né? O avião! Quem que é isso aí? O tatu. Quem é o tatu? Não é da tua época. Não, é o tatu? Não era 1962 não tinha. Décio, puxa. Escreve aí pra gente que ele. Que ano que é? Que ano que é? Não sabe quem é o tatu dele da fantasia. Não, você sabe? Tudo é sei. Então eu também sei. Dinossauro. Quem não tu lembra? Sabe, torto, quem é? Tá bom, tá na nuvem. Tá na nuvem. O torto tá parecendo aquele cara do Dragon Ball, né? Aquele, Dragon né, aquele, qual é o nome do torto? Aquele mestre do Dragon Ball? O Akota. É, que tem barbinho igual o teu. É mestre Kami? Tá parecendo o Tadeu Ferreira mandando um abraço pra todos. Grande irmão. O Tony. Essa equipe é detentora de uma excelente qualidade no quesito caridade. Oh, será que é o Tony Edu? É, pode ser. Tony, Edu, Tony Dino também. Preto. É ele mesmo, Preto? Tony, ah, abraço. Tony Edu. E a Valdete não para, a Valdete tá afiada. Valdete tá mandando aí. Ó, tu falou da Carla, ela colocou aqui, ó. A Carla é Dina. É Dina, sem dúvida. É de cala. Eu quero só ver o dia que a Valdete estiver aqui, se ela vai estar desse jeito. Vamos ver. A gente vai falar pra ela, senta onde você quiser. É. Senta onde você quiser, porque só não vai sentar onde sentou, não. E ela tá me ajudando muito, hein? A Valdete? O Marcelo, hein? Eu acho que ela quer que eu. É nada. Aí, Valdete. Então a batata tá assim. Valdete tem uns projetos diferentes aí. Ó, Marcelo. A Valdete tem uns projetos diferentes aí, né? É. Sei não, hein, Valdete? Sei não.
Mas tá indo bem, tá indo bem, Valdete. Tá muito bem. É, por enquanto agora, a Valdete foi a última que falou. É? É. Chegou a mensagem de um ufólogo aqui, o cara. Que eu falei, depois eu explico aqui. O ufólogo mandou aqui. É, mandou aqui. Acho que passou um ET lá na região dele lá. É cansado aqui, ó. Chegou um ufólogo. Eu tô falando, pô. Quem Edson ufólogo. É, depois eu converso com ele. Ele quer, tá pra vir aqui, cara. Ah, é? Ele é de São Paulo. Olha lá, o Décio já tá ligado, ó. Tatu, Ilha da Fantasia, olha lá. Tatu. É. Mas que ano que é? Que ano que é? É, o Edson já mandou errado. Como é que é? O Décio? Décio. Não, Décio, ele quer saber qual o ano. Quer saber qual ano. Qual ano e qual canal passava isso? Que, se for Manchete, eu conheço. Se for antes da Manchete. se for aquela. Manchete era sensacional. É, Manchete, cada né? Desenho passava na Globo. Pô, lembrava da Xuxa lá na Manchete. Na Manchete só. A Ilha da Fantasia? Era na Globo. Não era na Bandeirantes à noite, sábado à noite, não, né? Era na Globo. Não era na Bandeirantes sábado à noite, não, né? Tinha Gato e o Rato, MacGyver, tema do MacGyver. Não, MacGyver eu lembro. MacGyver dá um chiclete, ele constrói um prédio. Se o MacGyver fosse lá da tua cidade, Mogi, o lixo, cara, ele resolvia rápido com um palito de dente, cara. Rapaz, verdade. O MacGyver é ninja, cara. Verdade. O MacGyver é foda, cara. Olha lá, a Valdete, tu falando que a Valdete tá acelerada aqui, ó. Tá acelerada. Parabéns, Dinos. Mandaram bem. Ó. Eu acho que ela vai sair pela tangente agora. É, eu acho que agora ela tá dando fuga. Eu acho que ela tá saindo. É, tá dando fuga. Eu perguntei se o Décio vai falar, como é que é o nome do desenho? O nome do desenho. Que desenho? É um filme. É filme que vocês falaram? Meu Deus! É desenho ou filme? Não é cavalo, não é caverna do dragão. Pô, caverna do dragão. É filme? Não, isso aí beleza. Eu pensei que passava na Bandeirantes de noite, no sábado, antigamente. Isso daí era Cine TV, cara. Ah, é? De Emanuele. Que era antes, né, do filme. Emanuele era legal, cara. Vocês não são na época que tinha na Bandeirantes... Emanuele? Parecia Isa Carla, é o que maravilha. Caralho, é os pornozão. Ele tá acabadinho, mas ele é novo. Eu conheço o canal Brasil. Só. Ele é acabadinho, mas ele é novo. Tá acabadinho, tem um pé de galinha aqui, ó. Né, ó, tem a sítio inteira aqui, a fazendinha aqui. Mas eu já tô fazendo meio século. Não, então. Tu tá ruim. Meio? Um terço de um século ainda. Mas tô inteiro aqui, pô. Tá, ó, Décio, 84. Ah, eu tinha nasci em 83. Eu sou de 83. Tá... Agora, eu tô falando que a Valdete tá acelerada. O que ela falou? Parabéns, veiacos. Vocês fazem parte de nossa família dinossauro. Aê! Então, tamo junto, pô. Certo. Eu nasci em 83, por isso que eu não conheço. 83? Eu tenho 40. É sério mesmo, eu sou de 83. O filme passou em 84. Não lembro. A única coisa, eu já tinha saído do saco só. Já tava 84, é isso que eu ia falar agora. 84, eu tava entrando na igreja. 84, vocês são velhos. São Judas, é. Tu que ano que é? 62? Não, porque às vezes a televisão mostra diferente, né? Às vezes a televisão não. A televisão valoriza o cara, dá uma rejuvenescida. Olha lá. Tomara, viu? E ainda, Terra de Gigantes, Viagem ao Fundo do Mar. Perdidos no Espaço. O cara é uma estatística de tudo. Ah, meu Deus do céu. Agora lascou. Agora o Renato já entrou na ação também. Ah, o Renato adora isso aí. Sala Especial. Renato adora. Era uma... Sala Especial, ó. Deixa eu ter que fechar. Agora era na Record. Tá na nuvem nada lá. Tá na nuvem, tá ligeiro lá. Tá ligeiro, tá. Tá vendo? Eu não sei porquê, cara. Mas tem um coração do tamanho do elefante aqui no meu... No, é porque tem um... Aqui. É porque tem um... É, pra tudo dar uma curtida. É porque se eu curtir, ele some daqui? O Renato Azevedo adora. É pior, ele posta, né? Essas coisas de séries antigas, não sei o quê. Conhece essas aí que ele falou também? Conheço, opa. Sala Especial. O que é Sala Especial? É, Série Especial que tinha os arcos. Pô, eu vou falar agora. Era, como é que é a... Não, deixa, Bandeirantes Avançada. Eu ia pro quarto... Mas era uma mata, né? Olha, eu ia pro quarto... Pamela de Avenida Philips, preta e branca pra assistir com o chiado. Não era uma mata antigamente? O Claudio Hanna era meio louco, né? Aí é vamp, né? Não, essas aí antigas aí era meio. Não tinha maquininha de passar, né? Não tinha maquininha, pô. Não tinha maquininha. Fica calado, cara. Fica quieto aqui. Pá, chega. O negócio tava no nível legal. Tava no nível bom. Vamos voltar então, vai. Viva família. Agora já tá meio. Vamos voltar tranquilo aí. Ó, tô mandando aí. Ó, o Renato Azevedo não para, não. Tô mandando aí. Aqui não tem os emojis. O povo gosta.
Os emojis? Ah, então, o que ele quer? Um WhatsApp? Sei lá o que ele quer. Eu não quero nem perguntar, porque... É melhor não perguntar. É melhor não perguntar. Esse negócio do emoji dele aí é uma coisa meio esquisita. Aqui não tem os emojis que o povo gosta. Vai saber o que é. Quem ele posta, né? Não, é, o horário não permite. O horário não permite. Bom, Marcelão, Dorival, vamos falar pra galera. A maioria que tá aqui é dinossauro, dinossauros. Tem uma galera aqui que não é, o Tadeu aí, uma galera que não é. Assim, como que a galera, e depois vai ficar e ficando gravado, a gente faz uns cortes também, vai postando isso aí pra vocês lá, e vai ficar fixo no nosso YouTube lá, aqui no canal do Veacos, do Fusarca. Como que a galera faz assim, quero fazer uma doação, que você falou assim, tem a galera que participa de doação, ações todo mês, participa junto com vocês ali, como é que a galera acha vocês, Instagram, WhatsApp, qual o caminho que o canal, que a pessoa pode achar? Porque assim, a ação, vamos falar da Páscoa, que é a mais nova que vai acontecer, mais próxima, né? O pessoal vai ter as ações, vai acompanhar nas mídias, mas se ela quer fazer participar de outros eventos, doação mensal aleatória, como é que funciona? Nós temos as nossas redes sociais, no Facebook e no Instagram, só digitar lá Clube dos Dinossauros, vai aparecer o nosso logo, que aparece aqui também. Sim. E lá nós estamos publicando todas as etapas agora do evento da Páscoa e dos demais que virão aí para frente. E sempre... a pessoa pode entrar se comunicando pela própria rede social, ou ela, geralmente a gente coloca os nossos contatos do WhatsApp, para que a pessoa possa entrar em contato, tirar dúvida, contribuir da forma que ela puder. Então sempre vai ter um contato ali nas redes sociais. Então a melhor forma são as redes sociais, Instagram, Facebook, Clube dos Dinossauros, vai aparecer o logo aqui que está aparecendo para a gente. É só acessar e conversar com a gente. Perfeito. Nessa ação agora que vocês vão ter da Páscoa, essa aí ela consegue também participar para doação, para ajudar também? Consegue. E a gente está com essa promoção ainda. A cada R$10 doados gera um número que a pessoa concorre a esses 3 prêmios da Maimá Confeitaria. Esses prêmios aí vão ser sorteados no... Sorteados no dia do evento. Fechou. E mais um spoiler, a gente vai... Como a gente vendeu em 3 dias a rifa da cesta de Páscoa... Ah, é verdade. A gente vai levar para a reunião de comissão essa quinta-feira, mas a gente está querendo fazer o sorteio já nessa sexta-feira lá na Escola Pedro Crescente. Boa. Que é o convite que a gente vai levar para as crianças junto com ele da Páscoa. Então a gente já quer sortear lá, porque... Eu não tenho que ficar segurando a cesta até a outra semana. Sim, né? Então já sorteia, já entrega, e na outra semana a gente faz o sorteio dos kits de brigadeiro. Perfeito. E já faz uma oi ali daquela bagunça. Exatamente. Faz uma bagunça ali, aquece, né? A gente vai gravar, joga as crianças, as professoras, o coelho. Já faz um aquece ali, já. É. Vai conseguir um monte de autorização de mãe. Vai, filho. Já a faz ideia um combo. É essa, né? Já faz um combo ali, né? E vai ficar uma semana que a criança não vai nem dormir direito. É verdade. Isso aí vai que vai, quem cara. Nunca, né? Quando era criança, né? Ainda mais quando você vai marcando ali, vai postando, vai pra mídia ali. A mãe vendo aquilo ali também. É verdade. Isso aí é show de bola, cara. Show de bola. Parabéns. E você vai estrear como coordenador do evento, no primeiro evento. Exato, cara. Olha, porque eu sou mais dos bastidores. Mas tem o cara mais da bagunça também. Não, dá bagunça. Se não, vira trabalho. Colocaram ele em 2 eventos de bagunça já, né? Tipo, da Páscoa, o Coelhinho e do Novembro Azul, viu, Vitor? Se liga, Novembro Azul. Também o do Cantinho do Céu também, eu tô junto com você, né? É. Que é outra bagunça também. Que é outra também, bagunça, Cantinho do Céu. Sabe que em São Paulo, Cantinho do Céu... São Paulo e Cantinho do Céu é um bairro perigoso lá em São Paulo. É verdade. Né? Sabia o bairro? Cantinho do Céu é porque tem um pneu lá do lado, lá, né? Tem os pneus. É verdade, tem uma história lá. Que nem lá perto do bairro dos Pimentas, porque o negócio pegou mesmo. Não se chamava Cantinho do Céu, tinha outro nome lá. E virou Cantinho do Céu pelas situações que faziam lá, né? É, exatamente. Algumas partes do filme do Tropa de Elite que aparece ali, ó. É aquele cenário lá. É verdade mesmo, cara. Vê que doidinho. Aqui é por alegria, né? Lá é por sinistro. É por sinistro. Vitor, como é que tá aí? Tá tranquilo? Parou. Acabou. A Valdete acho que deve ter ido dormir. Foi dormir. Foi descansar. Acabou. 10 horas, ó. 10 horas a Valdete falou assim, opa, vou dormir. Ela foi ver BBB. Agora foi votar. Ela foi votar porque amanhã é eliminação. Não é isso que funciona? É isso aí. Ela deve ter ido votar. Ela deve estar... procurando os emojis para mandar para vocês. O Décio vai fazer a estatística do Big Brother também? Não, 50%? Acho que o Décio tem um nível mais assim. É diferente. Não, não Big Brother. Ele faz o Masterchef, então. Masterchef faz o percentual. É melhor que BBB. Claro. Eu nunca vi esse Big Brother. Nem eu.
só saiu. Não sei nem que. Não sei eu só vi o primeiro pra entender como é que funciona a cara. Eu não sei nem qual que é a versão dele, mas. Eu nem sei quem é, deve ser a. A Valdete, falei! Isso, a gente cutuca, ela aparece. Estou aqui. Olha lá. Boa, Valdete. Ela só vai sair quando ela falar que o Marcelo der boa noite e sair daqui da sala e desligar. Com certeza, aí ela fala assim. Aí ela vai mandar um WhatsApp no grupo aqui e vai falar assim: Marcelo, ó, estou saindo agora, estou desligando aqui a televisão agora. O Renato também, ó. O Renato também tá ali, ó. Estou aqui, ó. Aí, ó, cara, vamos protocolar depois, viu, cara? Só o Décio que tá quietinho. Décio, acho que é o Décio que tem algum tipo de pontuação? Como é que funciona os dinossauros? Fala, não, olha, eu participei de mais eventos, eu tenho um ponto para fiquei participando do podcast, tem 10 pontos. Não. Deve ter um. Se tiver um rank aí, cara, tá explicado, né? É. Não tem, mas é uma boa ideia. Viu? Não é? Não tem o que fazer ranquear, cara. Aí, dinos e dinas. Teve a moça aqui do né? Lembra do Polidense? Do Polidense. Gabriela. A Gabriela veio aqui do Polidense e ela falou. Ela falou assim, ó, tem umas pontuações que a gente faz aqui, uma tabelinha e tal. Você falou, ah, a gente até complicou a vida dela. Ela falou assim, quem participar do podcast aqui vai ter 15 vai ter, pontos. Vai ter 15 pontos, vai ter desconto lá na... Só que 15 pontos, não, é 15 pontos é que valia R$50. A gente falou, referrou a vida dela. Ela falou, caramba, depois você falou, né? Ela deve ter naquela noite ter ficado um. Ela falou, não, tá bom, pode ser 15 pontos. Ele falou, meu, depois que ela falou, é R$50. Eu falei, eita, então foi. Agora já foi. Lá aqui vai ganhar uma rodada de cerveja, deixa esse dia junto. Olha, uma rodada de cerveja. Aliás, desde que pague pra ele tomar. Desde que pague. Lógico. Toma o nosso Guaraná. 10 horas aí, Vita? Tá tranquilo aí? 10 e 9 já. Ó, tem mais gente mandando. Né? Agora é o Décio, tá rindo aqui, ó. Aí o Renato escreveu um negócio aqui que eu tô ficando cego já. Velho. Tá aqui, veiacos no. Crendi. Ele trouxe um iPad desse tamanho pra enxergar melhor. E eu escutei essa história. Ele não tá enxergando a letra. Aí eu tenho que fazer. Eu acho que o problema é óculos. Ah, ele vai pegar o celular pra enxergar o tablet ainda. Não entendi. Vai colocar uma lupa. Vai colocar uma lupa. Olha lá, ele vai colocar uma lupa lá. Veiacos no Kremlin. Não entendi nada. Tá vendo, velho? Deixa stand-by. Aqui, ó. Vê se tu entende aqui. É coisa boa. Veiacos no... É coisa boa. Kremlin. É coisa boa, fica tranquilo. É vindo do Renato. Não olha pra mim, não. Cara, se tu não sabe... Porque ele é o tatu da Ilha da Fantasia, então esse aqui pra mim eu tô no lucro. Não, só sei, só sei que a Ilha da Fantasia, não o tatu. Tem um ranking de participações nos encontros de final de ano. Aí, ó. Tony. Tá dando certo. Boa, Tony. Boa, Tony. Ajuda nós aí, Tony. A gente tem no encontro. Isso aí, o Tony apareceu só agora. Nos encontros de final de ano, desde o primeiro, né? A gente, nos últimos a gente não tem feito, mas na própria caneca a gente coloca. A canequinha de cerveja, o desenho e o número de edições que a pessoa participou. A gente tem até hoje. Boa. Então a gente sabe quem participou de todas, quem participou de quase todas, de quem participou uma ou outra. E a pessoa sempre, quando ela vai, ela sabe o número da edição. A caneca é personalizada. Nos últimos não teve, mas as pessoas sabem. Quando a pessoa confirma no final do ano, a gente faz uma. A gente chama figurinhas carimbadas. A gente faz uma figurinha de álbum de figurinha mesmo. Aí a gente coloca a foto da pessoa, aí tem aquela coisa embaixo que diz tem o número de participações que ela teve. Que legal. O número e o nome dele, né? E aí a gente publica no grupo para estimular. Olha, fulano já confirmou, tá aqui, ó, a figurinha tá aí. Bem lembrado, Tony. Bem lembrado. Viu? Legal. Deu certo o ranking aí, ó, viu? Ajuda cara... nós aí, o pessoal tá ajudando, a gente é humilde, né, cara? O Tony chegou no final, mas já chegou pontuando, né? Não, já chegou já tá chegando. Marcou aquele gol de bicicleta. Não, opa, chegou comentando aí. Ah, comentando no final. Chegou e marcou aquele gol de bicicleta contra o Real Madrid ainda, né? E aí, Valdete? Não tem mais nada para comentar, não? Ó, estamos nos segundos minutos. Nos acréscimos finais aqui. Nos acréscimos aí. Quer esperar a Valdete falar para a gente começar a encerrar? Vamos esperar a Valdete, ou o Décio, ou o Renato. O Renato. Tá cabeça com cabeça aqui, ó. Tá competindo aqui. O Valdete, Décio ou o Renato? O Renato. Que falar por último encerra. Mas o Tony vai me mandar fechar com chave de ouro aí, tu vai ver. O Tony vai dar aquela rasteira. O Tony vai dar ali agora. Vai dar o gol de letra aí, tu vai ver. Já vai mandar ali. Se um deles mandar, a gente vai encerrar agora aí, né? O Tony ele tem mais tempo de São Judas do que eu. Quando eu entrei na São Judas em 84, o Tony já estava. O Tony deve ser de 82, 81. Pô, então o Tony não é nem um dinossauro, já tá como... Desculpa aí, não te conheço, hein, Tony, mas parece um primata. Quem foi que mandou bala? Valdete. Agradeça
O agradeço o presidente e o vice. Quem foi? Quero saber se vocês sabem. Quem foi que foi? Aldete. Aldete. Ih, Renato, cabeça com cabeça, olha lá. Eventos de canoa havaiana. É verdade. Ah, tá carimbando também aí, tá ganhando ponta, querendo pegar a ponta. E agora? Os caras estão ajudando a gente pra caramba. Tô querendo ganhar ponta. É tanta coisa. Essa participação é muito legal. 82, o Tony. 82, tá vendo? 81, 82. Mas essa participação, esse envolvimento do nosso time é muito bacana. Não, pô, isso é sensacional. Show de bola, cara. Show de bola. O Tony conhece minha família toda, o pessoal abaixo, mais velho do que eu, né? Que ele é um pouquinho mais velho. Porque ele é um rá, né? Ele é uma relíquia. Cara. O Tony é uma relíquia. Incrível. Das pedras. Incrível. Quem foi que fechou? Falei? O Tony fechou. Foi o Tony? O Tony fechou. O Tony fechou gol de letra, tá vendo? Olha lá. Falou pouco, mas falou bem, tá vendo? Mandou bem, ó. Mandou bala. E é cantor também. Gosta é de, mesmo? Gosta de cantar também. Um dia que for lá no nosso evento, acho que já teve eventos que vocês tiveram também. Ele tem que dar a palhinha dele lá. Ah, sério, gente, tá marcado. Aí, Tony, aí. Já chama um cara que canta, o Tuto. É, tira o Glauco. O Glauco vai ficar de folga aí, né? Glauco vai adorar. Opa! Olha lá, Décio. Parabéns, veiacos e dinos. Show! Parabéns pra todos nós. Parabéns pra vocês aí que estão dando show. Opa, então agora... Pô, esse aqui eu conheço, esse daqui. Quem é esse aí? Esse aqui trabalhou comigo. Quem é esse aí? Paulo Borac Juque Jr. Tu tá brincando? Paulo trabalhou comigo. Paulinho? Paulinho Maracanã? Paulinho. Aí, ó. Tá aí, ó. Mora ali nessa turma. Morava nessa isso, turma. Isso, até hora ainda. Mora lá ainda? Mora, você conhece ele? Conheço ele, tu trabalhou comigo. Conta uma dele então pra gente aí. Aí, Paulinho, ó. Pra fechar, é? Ó lá. Abraço essa dupla de corintianos. Ele é corintiano? Santista. Ele é corintiano. Mas quem falou de final agora? Canta muito bem. Valdete. É, o... Mas o Paulo acho que não tá sabendo, não tá lembrando. Ó, o Paulo não tá sabendo quem, não deve tá lembrando quem eu sou, não. Você engordou um pouquinho? Não, sempre foi a mesma coisa. Não. É sério? Não. Paulo... Trabalhou com ele aonde? Trabalhei na contabilidade do meu tio. Ah, ele trabalhou na contabilidade mesmo. E aí eu não sei se vocês conhecem, mas trabalhou com a gente também, que morava na Saturnino, o Edvander Pereira, o Edinho. Esse eu não lembro. Ele conhece, ó. Renato, temos um dinossauro. O cara vai ser sequestrado, tá dando endereço do cara. Aonde? Em Tocantins. Tocantins. É verdade. Ah, o Marcelo. O pessoal tá ajudando a gente. É irmão do Décio. Olha aí, ó. A gente contou essa história aqui. É tão legal que o Marcelo, o que a gente chama de Baca, que é irmão do Décio. Bacalhau. Ele hoje mora em Tocantins, né? Tem família lá, tudo bem estabelecido. E ele veio aqui a última vez aí no nosso Cantinho do Céu, e aí depois ele falou assim, pô, gente, eu queria fazer esse trabalho lá em Tocantins, lá onde eu moro. Posso fazer? Que legal. Pô, pode não, você deve, se você quer fazer, você deve. E ele voltou pra lá, já tá numa segunda edição, a gente fez um banner pra ele da associação, camisa. Ele mandou fazer camisa. Caramba. E ele tá levando o nome da associação, que legal, levando cara. Um pouquinho, um pedacinho do nosso trabalho. Lá pra Tocantins também. Que legal, um salve cara. Aí pro Marcelo Bacalhau. Parabéns. Ô, Baca. Show, hein, cara. Legal. Olha lá, Paulo. Claro que lembro. Luiz Vita Júnior. Abraço, meu amigo. Mudou nada. Nada. Engordou um pouquinho só. Paulinho é um cara nota 10. Caramba, cara. Muita gente boa, cara. Tem muita história dele pra contar aí. Muita história, mas eu não vou contar agora. Vocês já passou as 10 horas? Já passou. Agora pode encerrar. Pra encerrar, a gente já estamos, já estamos na sessão. Paulinho, vou te salvar. Paulinho. Dá um recado pra toda essa galera aí, os três tópicos que você sempre fala, então, o que eles têm que fazer. Vamos lá. Pra eles agora aí, meu. Cadê? Tá ligado aí? Bora aí, ó. Então, vamos aí, pessoal. Curtam aí nossa página, compartilhem e dê o like. Ó, nós temos aqui 16 pessoas interagindo no... No chat, mas só 14 que deram like. Faltam duas. Vambora aí, nos ajudem aí. O nosso Décio aqui tá foda a estatística aqui. O cara fez uma estatística aqui, ó, 12, 14. Sim, bom, estimulou. Todo mundo tem que ter um Décio. O Luiz Décio Júnior aqui, viu? O Renato tá te aguentando aí, ó.
O Renato falou que está fazendo os bonés dos dinossauros. Ah, estão pedindo bonés dos dinossauros. Eu sou fã de boné, cara. Qualquer boné pode me dar. Vou trazer um boné pra vocês. Pode me dar, qualquer boné eu uso, cara. Sou fã de boné. Sou fã de boné pra caralho. Eu também. Tem um monte lá. A gente fez uma edição, mas a gente tá um tempinho sem fazer aí. E o Renato é um dos que sempre pede. Pô, tem que fazer boné, tem que fazer boné. Aliás, falar do Tim também, que o Tim queria que a gente participasse de podcast. Tim é amigo do Glauco. É, o Tim, eu lembro, pô, vários eventos que você fez. O Tim é um cara que... O Tim nota 10. É o cara que tem uma vida lá estressante lá no SAMU, né? É. Quem trabalha lá sabe quanto é estressante. Ele é motorista, faz os plantões dele, às vezes dobra... É um cara que não tá em todas com a gente, mas é um cara que, assim, contribui de uma maneira espetacular. Boa. Não, energia. Ele vive e sugestões, palpites. Legal, olha, faz isso, faz aquilo. Um cara que agrega e contribui muito pra gente aí. Legal, show, Cartinha. Ó, quem finalizou? Vamos ver se vocês adivinham quem finalizou aqui. Ou Décio ou Valdete. Não. O Tony. O Tony diz que os dinos são inspirados pelos ensinamentos do nosso saudoso Padre Chiquinho. Tá na camisa, tá no peito. E o Tony é uma inspiração para todos nós também, porque vocês sabem que já com 50 e tantos anos, o Tony foi fazer medicina. E tá legal, velho. Aí eu não vou dizer a idade dele, se ele quiser ele fala aí. Aí, parabéns, hein, Tony? Parabéns. Ele já falou a idade aí, Tony. Tá se formando médico aí. Arrebentou, show, cara. Parabéns, nunca cara. Nunca é tarde pra você mudar. Não, você mudar o rumo da sua vida. Ah, o Décio Santos mandou uma risadinha. O Décio já mandou uma risadinha pra ficar por último, olha lá. Olha a competição. Cadê a Valdete? Tão competindo, opa. Cadê a Valdete? Ele deu a risada porque tu ficou de Décio aqui da estatística. Marcelão. O pessoal ajudou pra caramba. Obrigadão. Muito prazer vocês aqui, cara. Parceiro Vital. Doriva, show, cara. Vocês são da casa, fenomenal. Aquele abraço. A energia muito boa, vocês caras. Me diverti muito. Eu vim aqui pra me divertir e me diverti mais do que imaginava. Que bom, cara. Cara, isso aqui é um podcast muito. Sensacional. O horário tá lá. Mas, meu, a gente vai pra até meia-noite. Não, deixar, vai. Cara. Deixar. E agora? Deixar, quem mandou mensagem? Pra finalizar. Valdete. Foi? Nada! Já pulou! Foi o Décio. Ó, as dinas foram sempre solicitadas pelo padre. Solicitados pelo Padre Chiquinho. Verdade. Aí o Renato já foi. Doutor Tony Pietro, urologista. Vai ser mesmo. É mesmo, a área especializada. Ó, agora o Tony de novo. Olha lá. É, quem dos veiacos faz parte do SAMU? É o Glauco. Vocalista, não tá aqui. O vocalista. Não tá aqui. Aí a Valdete. Abraço para o Torto também. Vem cá, Torto, vem cá. Vem cá, vamos mostrar nosso servidor aqui, ó. Esse que você não vê, faz o podcast que você vê. Esse faz. Sem esse cara, nada rodava aqui, viu? O Renato falou do Tim aqui. O Tim é do SAMU, né? O Tim é do SAMU, caralho. É o Tim e o Glauco. O Tim e o Glauco. Verdade. Socorristas, é isso aí. É que o Tony conhece, né? O Glau, ele deve estar perguntando quem é do SAMU. Isso, quem é do Reais, que é do SAMU. Tá perguntando quem é do SAMU. Bom, já deu o recado. Vai dar reforça o recado com eles, três tópicos aí. Então aí, pessoal, vamos aí. Pô, não consigo, pô, não param. Agora o Renato. Chama o Helder para finalizar com as fotos. A Valdete. É fotógrafo. A Valdete tá rindo. Então, pessoal, vamos aí, vamos se inscrever aí na nossa página aí dos Veiacos, que toda semana temos o nosso podcast do Fusarca. Vamos compartilhar aí para quem puder nos assistir e dê o nosso like. A tua estatística, tu quer fechar com a tua estatística? A minha estatística agora, estamos com 17 ao vivo, mas só que continua nos 14 no joinha. Tá, alguém não deu, hein? Alguém não deu o joinha aí. Tem três que tá comendo bola. Vamos nos ajudar aí, pô. Tem três que perdeu ponto com a diretoria aqui, ó. Tem três que perdeu ponto com a diretoria. Pô, pode não. Deu ruim aqui, não. Meu. Deu ruim tá aqui. Tá dando ruim, hein? Depois passa a lista aí pra mim. Eu vou passar, ó. Depois, ó.
Servidor demais, olha lá. Tá competindo, ó. Vita e o Torto estão competindo com o Décio. A estatística aqui funciona também, viu, cara? Precisando o quê? Pensa, pensa. Pessoal, obrigado, boa noite, valeu, boa pessoal. Semana. Vamos reforçar da Audit aí também para falar da Audit. Aí, Audit Estúdio de Conteúdo. 3232-3030. Aê! Aê! Eu demorei para decorar. 3232-3030. Você sabe que o Anderson, né, é coincidências da vida, nossa. O Anderson trabalhou comigo no Ana Costa. É mesmo? O Anderson trabalhou comigo no Ana Costa. Cara, o mundo é, o Santos é um ovo, né? Literalmente. Também, eu não sei se você é da tua época, o Márcio. Márcio Seco. Márcio Seco, tem cada história. Ah, o Márcio Seco é vizinho nosso aqui, ó. Aqui, mora aqui nesse prédio de 3 andares aqui, ó. Eles vão falar o endereço, o cara vai ser sequestrado. Ah, ele mudou daqui? Mudou, pô. Por isso que ele aqui sem vergonha não tá por aqui. É, fica falando, o Vita fica falando o endereço do cara. O cara é sequestrado amanhã, o cara já sabe onde foi. Sábado, agora eu vou estar num churrasco com o Márcio Seco. Não, mas a época que ele trabalhava lá, ele tinha cabelo ainda, né? Já não tinha. Já não tinha mais cabelo, né? Já não tinha cabelo. Mas dá pra passar no Fabinho. Estudou comigo aquele sem vergonha. Dá pra ele passar no Fabinho. Dá pra ele passar no Fabinho lá. Passar no Fabinho. Nunca vi. Só se for pra dar um lustro na careca. Ah, pode, tem barba? Não, tem. Pior que ela tá com barba. Aí, ó, ele pode passar lá. Apareceu aqui, ó, coincidência. O Renatão falou aí, ó. Coloquei veiacos no bar do Gremlin, em Praia Grande. Venham logo. Ó. Oh, boa. Bora. Vamos embora. A gente tocou sábado na Praia Grande lá. Colocou, no... mas é, vocês foram nesse bar do Grêmio? Não, a gente tocou sábado na Praia Grande lá. Ainda não. É. Sábado a gente tocou agora na Praia Grande, lá no Boqueirão. Estandipa. Estandipa Bar. E a Valdete, gratidão. Gratidão, nós temos. Temos gratidão por você, Valdete, estar aqui com a gente. E vamos tocar na Beer Green Praia Grande também. É. Será que não é isso que ele tá querendo falar? Eu não sei. É isso aí? É isso aí. Beer Eu Green? Acho que é isso aí que ele quer Beer falar. Green? É K-R... E Emily. É que tá tendo uma votação, tipo, o pessoal tá votando pra chamar as bandas pra lá. Ah, perfeito. Sim, sim. Ele ia fazer por lá, ó. Nosso servidor. Nosso servidor sai da nuvem de vez em quando. Esse aí frequentou muito o Teatro Municipal, a biblioteca do Teatro Municipal, pra fazer lá. Olha lá. Ele é ecológico. Muita Barça, né? Muita Barça. Muita coisa ecológica ali. É muito. Muitas ervas finas. Muito chá ele toma, viu? De vez em quando fumo chá, né? É isso aí, ó. Gremlin. Agora isso, podemos encerrar, isso. Então. Tá aí, o Renatão tá nativo aqui, ó. Renato show de bola. Show de bola. Não, show de bola. Um abraço pro Renato, porque o Renato sempre pode prestigiar os nossos eventos. Deixa agir. Abração aí pro Paulo, pra todo mundo que tá aí, Valdete, Tony, Décio. Ó, agora a gente vai encerrar. Deu errado, né? E a tua estatística não mudou ainda. A minha estatística não mudou. Tem 17%, Ixi, 14, agora. Tá. 9 fora, tira 2. E nada dos 14 subir aqui. 37,4, 1,8 faltando. 1,8 faltando. Nós temos a lista, a gente vai passar pro Marcelo aqui, Marcelo, que não deu like. Marcelo vai puxar a orelha de vocês depois. E o Dorival dizer. Também. A gente vai passar pro Marcelo, que ele é mais sério. O Dorival vai pegar leve, vai trocar uma ideia. Então... Não. E vê se foi a gente vai no Caxias. O coração aqui não. A gente vai no Caxias. Nós temos que ver se foi. Marcelo é mais razão. Aqui estou com a cerveja e ele fala, tamo joinha. Será que o Décio foi o Décio que deu joinha? Oi? Será que foi o Décio que não deu joinha? Não sei. A gente vai descobrir e vai postar na página daqui a pouco. Lá aqui no Renato. Dia. Só por coincidência. Doriva e Marcelo. Vocês são Dino Raiz. Ele gostou de ficar aqui, cara. Parabéns a todos. Ele não, o Vita nunca fica aqui agora. Ele gostou de usar o aparelho de lá da Shopee. Meu aparelho da Shopee. Made in Thailand. Isso aí pegou lá em Manaus. Mas lá em Manaus. Zona Franca de Manaus. Pô, o Décio Estatístico pode pegar pra você, é lá pertinho. Viu? Ainda bem que a zona é franca de Manaus. Não é franca, né? Não é zona de aqui de São Paulo. Pessoal, obrigado. Boa semana. Valeu. Boa noite. Prazer ter os veiacos. Dinossauros e dinossauras, as dinas, logo. Dinos e as dinas. Obrigado, galera, que tem acompanhado. Compartilhou bastante vários comentários aí, ó. Curte, dá um like, acompanha a gente aí. Vamos que vamos. E vamos trazer um dos dinos aí depois, um desses aqui que estão comentando. Cada um tem uma história diferente pra trazer. Rapaz, tem que trazer mesmo. Então, assim, isso aí. A gente pega uns eventos, mesmo. A gente fala com vocês, com o Marcelo, com o Doriva aqui, ó. Traz a dupla de dinossauros aqui. As dinas já tem agenda aí, né? Já estão prontas aqui pro evento delas. Mas tem a galera que tá aqui compartilhando, a gente vai trazendo aqueles aqui. Tem que conciliar o Décio aí, um período que ele esteja aqui. Que ele estiver por aqui, lógico. Vamos trazer ele aqui, pra falar mais sobre... Ou estatísticos. Power BI, vamos Power BI. Vamos pôr a fotinho dele assim embaixo, ou estatístico. Power BI, esse cara aí. E ó, se preparem que semana que vem vai estar
tinindo aqui o nosso podcast. Não percam. Tem surpresa ainda. Surpresa. Olá. Semana que vem vai ser... A gente sempre tem surpresa. Quando não combina uma coisa, vai lá e dá outra. É. É a surpresa. A surpresa é um pouco diferente. Olha lá, o Décio falou que já tem 17. 17? Opa, ó, tem 14 no like aqui, ó. Como que eu faço? É que a tua internet não atualizou. Tua internet também é de Manaus. Parou, pegou ó, o wi-fi. Tá com um delay aí. Vamos ver. Ah, tá 16 oh, aqui, Décio. Tá subindo, não. Fechar e abrir de novo vai pra 17. Tá chegando a internet de lá de Manaus, né? Acho que em Manaus em Manaus tá melhor que aqui a internet. É, vou dar boa noite pra galera, hein? Pode dar boa noite. Não, a gente tem que olhar pra lá. Levar o... Sei lá. Levar o... Popexo? Popexo. O que é isso aí, torto? Servidor. Esse nem eu entendi. Foi o Renato que falou de novo? Foi. O Renato tá falando pelo Enigma. É, tá estranho isso aí. Tá sem óculos. Tá estranho. Fechou. Tá em aramaico. Tá estranho. Tá mandando muito daquela figurinha lá. Ah, o pô fechou. Pô fechou. Fechou? Ele tá concentrado aqui, ó. Maria Carolina Rezende de Santana. Entrou agora. Boa noite, meninos. Agora tá bom o horário dela. Deve ser o fuso horário. Deve tá... Eu não conheço, você conhece? Não. Uma boa noite pra ela, tá tudo bem. Boa noite. É, às vezes até conhece, né? Mas A Valdete, professor. Tá bom no horário. Obrigado, pessoal. Boa noite, boa semana. Dinos, boa semana. Vamos que vou. Bom. Surpresa. Feliz 2024 pra vocês. Até pros veiacos aqui, ó. Não para. O pessoal não para. Eu não posso deixar ele sozinho. Não. Então tem que ficar falando, não, né, mas coitado? Eles têm que ir embora, eles têm que ir embora. Eles têm que ir embora, aí, ó, pessoal. Daqui a pouco apaga a luz. O chefe, ó, os dinos têm que dormir, senão... É, pô, eles estão na base de oxigênio aqui, pô. Senão o tiranossauro Rex pega eles. Tem uns tubos de oxigênio aqui atrás, pros caras não dormir, pô. Os caras estão... Hoje a gente deu uns energéticos pros caras não dormir ó, até... Ó, Maria né? Carolina Rezende de Santana. Boa noite, é Carol, noite, essa menino. É Carol, fez faculdade comigo, essa Carol. Aí. Ah, é? É, Carol, tá em casa lá, ó. Carol, beijo, obrigado, tá acompanhando, viu? Ela só atrasou, teve delay. Acabou o Big Brother. Boa noite. Valdete, boa noite. Já votou, né? Tu já votou, mano? Já votou aí, Valdete, no Big Brother? Já votou. Torto, tranquilo? Torto, tranquilo? Podemos encerrar? Então vai. Valeu, pessoal. Vamos deixar ele encerrar. Torto, encerra aí, Torto. Vem cá encerrar, Torto. Vem cá encerrar, Torto. Faz tudo. Faz tudo, se vira, né? Quando você faz lá o negócio do chá, você faz um monte de coisa lá também. Tu faz tudo sozinho. Onde é que ela prende, pulsa, prende, passa, indica cachimbo, tu quer fazer. Olha lá, torcedores do Santos dormem cedo. Quem falou isso? É o Renato. Renato, só pode ser o Renato. Ele tá de rosca, já tá. É, o Torto já tá nas nuvens. Renatão tá de férias, né? Coringão, só em abril. É, só em abril. É, porque o Paulo é corintiano, né? É, corintiano. Tá, ali tá cheio de corintiano. É, Campeonato Paulista tá ele cheio. Já não vai vir, não pode falar nada, ele não vai nem ver, mas só vai ficar. Vai, Torto, vem cá. Torto, vem cá fechar. Vem cá, manda um beijinho pra Val, porque ela te defendeu, a única que te defendeu hoje foi ela. Ó, esse é o nosso servidor, hein? Ó, o nosso servidor aí, ó. Pode ver que pessoal, saiu uma fumacinha. Obrigado aqui por lá. Tudo. Deixa ele falar de novo. Obrigado por tudo, até a próxima. Segue, compartilha, se inscreve. Valeu. É isso aí. Aê!